Alexandre. Pé trocado, bateu pra área, um desvio! Alô, você ligado na tela, na TV, muito boa tarde! Chegou a hora da verdade, chegou o momento da grande decisão. Vamos saber quem passa para a grande final do Campeonato Baiano 2023. É um jogaço. Bahia jogando em casa, recebendo o Itabuna, a sensação desse Campeonato Baiano. Um time que ficou de fora por 10 anos. Do futebol profissional, voltou no ano passado, foi campeão da Série B e já chega na semifinal, batendo os dois gigantes da Bahia 3 vezes. O Vitória por 4-0, o Bahia por 4-0, Vitória por 4-1, Bahia por 4-0 e depois 1-0 na semifinal no primeiro jogo. Você vendo aí passeando pela Fonte Nova, hoje um pouco mais vazia. Os sócios revoltados com a situação atual do Tricolor, mas eu sei que eles não vão deixar de acompanhar. Se não estão no estádio, estão ligados na tela da TVE. Você em toda a Bahia, mais de 11 milhões de baianos pela TV aberta, no sinal digital da TVE. Você também pela internet acompanhando a gente, tem a live rolando no YouTube da TV Bahia. Você acompanha onde você estiver aqui a nossa transmissão. É um jogaço, contexto de decisão. O Itabuna, Rodrigo, tentando voltar para a final do Campeonato Baiano depois de 53 anos. A última vez foi decidindo contra o próprio Bahia, lá em 1970. O Bahia levou a melhor naquela década de ouro do Tricolor de Aço. E o Bahia, depois de 3 anos tentando voltar a uma final, e quem sabe sair dessa fila aí de espera para chegar ao 50º título baiano, que é uma marca importantíssima, né? Muito boa tarde. Boa tarde para você, Rainan. Boa tarde a todos que nos assistem na tela da TVE. Jogo decisivo. O Itabuna numa bela campanha, independente do que aconteça hoje, mas quer chegar à final nesse processo de reestruturação que vive a equipe do Itabuna. E o Bahia, muito pressionado, muito questionado. Poupou no meio de semana na Copa do Nordeste, priorizou o Campeonato Baiano, porque sabe que é a possibilidade de conquistar um título nesse primeiro semestre. E olha, a situação do Bahia é delicada, porque o time não vem jogando bem na temporada e vai pegar um Itabuna que tem um técnico que entende muito de Campeonato Baiano e está com o regulamento embaixo do braço. O Bahia precisa vencer por um gol de diferença para levar para os pênaltis. 2 gols de diferença para conseguir a classificação. Para o Itabuna, o empate está maravilhoso, já começa classificado. Então, só para recapitular, venceu por 1-0 o Bahia, pênalti. 2-1, 3-2, é pênalti. Se for empate, Itabuna leva, passa para a final e o Bahia tem que vencer por 2 de diferença ou mais para conseguir a vaga na final diretamente. Vamos para o campo do jogo? Porque teve protesto hoje na chegada dos jogadores do Bahia ao estádio. Tem informação para trazer direto do gramado. E a nossa Juliana Lisboa, a nossa repórter, está desde cedo buscando essas informações e vai trazer para a gente aqui agora. Muito boa tarde para você, Juliana. Boa tarde, Rainan. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde para todo mundo que está acompanhando essa semifinal na TVE. Pois é, já choveu, já está fazendo sol de novo e a gente segue aqui acompanhando todos os momentos antes dessa partida. E já temos algumas mudanças que vão acontecer nas duas equipes, né? Na do Renato Paiva, técnico do Bahia, por exemplo, ele não vai contar com o lateral direito Cicinho. Ele foi liberado para resolver algumas questões familiares, mas, por outro lado, ele tem o retorno de jogadores importantes, como, por exemplo, o André, que também é lateral direito, e o Canu. Os dois estavam sentindo desconfortos, estavam em recuperação médica, já estão disponíveis, estão entre os convocados para essa partida. E já do outro lado, lado do Itabuna, o técnico Sérgio Araújo não vai contar com um grande jogador que fez uma partidaça na primeira partida, por exemplo, que é o João Neto. Ele sentiu um desconforto durante a partida mesmo, ele foi substituído e depois não conseguiu se recuperar a tempo para ficar pronto para essa partida de hoje. Então, o Flavinho vai tomar conta da volância, né, da parte defensiva do Itabuna. Mas é o que você falou, Rainan, o técnico Sérgio Araújo conhece muito de Campeonato Baiano e sabe muito bem que basta um empate para conseguir levar essa final, depois de 53 anos, uma final de Campeonato Baiano, Rainan. É verdade, é uma finalíssima para os dois times, necessárias, né?
para o Bahia, para esse início de projeto do Grupo City, que precisa mostrar força, precisa mostrar que não é terra arrasada, como já está eliminado do Campeonato do Nordeste. Fez um começo contestado no Campeonato da Copa do Brasil, na verdade, né? Venceu o Jacuipense por 4-0, mas com o Camboriú, com um a mais, passou sufoco. E a galera está revoltada com o momento atual do Bahia, por isso a gente não vê o estádio lotado como vinha vendo aí durante a competição, né? Mas para você entender um pouquinho mais do momento desses dois times que chegam à semifinal, a gente trouxe um material legal para você aí agora. O objetivo da partida sempre é o triunfo, independente se é 1-0, 2-0, 3-0. O importante é estar sempre vencendo, porque não tem tempo de treinar. Então essa falta de treino, o que importa pra gente é o triunfo. É isso mesmo. Se quiser chegar na final do Baianão, o Bahia não pode pensar em outro resultado a não ser vencer o Itabuna. O problema é que o tricolor não tem tido vida fácil. A torcida tem a opinião que tiver, eu faço o meu trabalho juntamente com as pessoas que aqui estão dentro. O time comandado por Renato Paiva tem uma das piores defesas do Campeonato Baiano, com 10 gols sofridos em 10 partidas. Média de um gol por jogo. Só do Itabuna foram 5 gols sofridos em 2 jogos. Por outro lado, o Bahia vai ter a força da torcida para tentar reverter a vantagem do Dragão do Sul. Quadrão de Aço venceu todos os 3 jogos realizados na Arena Fonte Nova pelo Baianão. Pro Kaique, é bom, Kaique, tirou do Naldo, bateu pro gol! Gol! Do lado do Itabuna, a união da equipe tem feito a diferença. O Dragão do Sul tem o melhor ataque da competição com 14 gols marcados. E as maiores vítimas foram a dupla Bavi. 4-1 no Vitória no Barradão. E 2 vitórias sobre o Bahia. 4-0 na primeira fase. Alexandre. 1-0 no jogo de ida da semifinal. Apesar do atacante Cezinha ser um dos artilheiros com 5 gols, jogadores de outras posições, como os meias Alexandre, Flavinho e Joadson, além dos zagueiros Jean-Peter e Jax, vem contribuindo com gols importantíssimos. Essa vitória é muito importante porque nós só temos um jogo em casa e nós temos que fazer prevalecer o mando de campo. É decisão! Será que o Bahia, junto com a força de sua torcida, vai conseguir reverter a vantagem do Itabuna? Ou o Dragão do Sul vai manter a escrita das últimas partidas e despachar o tricolor? O jogo promete! Promete e promete muito! Promete muito! O Itabuna venceu por 1-0 a primeira partida, o Bahia precisa vencer por 2 de diferença. 1 de diferença leva para os pênaltis e o Itabuna vai jogar retrancadinho ali, eu acredito, viu, Rodrigo? Para dificultar ainda mais a vida do Bahia, para aumentar ainda a pressão dos torcedores. Chegar ali 20 minutos, o Bahia não finalizou com contundência no gol, eu acho que vai ter um show, uma sonora vaia ali para os jogadores e também para o Renato Paiva. É, eu acredito que o Itabuna tem que tirar proveito desse momento de instabilidade do Bahia. No entanto, a escalação que nós vamos acompanhar daqui a pouco indica o Itabuna que vai tentar agredir. É o Itabuna que tem jogadores de frente, tem 2 volantes. Então é o Itabuna que também vai tentar jogar na Arena Fonte Nova, porque sabe que o seu sistema defensivo é forte. 10 jogos do Campeonato Baiano. Em 5, o Itabuna não sofreu gols. Enquanto o Bahia, Rainan, na temporada, são 19 jogos, contando Copa do Nordeste e Copa do Brasil. Em apenas 2 ocasiões, o Bahia conseguiu vencer pelo placar que lhe dá a condição de chegar à final do Campeonato Baiano com 2 gols de diferença. Na estreia do campeonato contra a Juazeirense e também pela Copa do Brasil contra a Jacuipense. E olha, em 4 jogos apenas também não tomou gol, né? Exato. O Bavi, os 2 jogos contra o Jacuipense e o jogo contra o Camboriú. É um Bahia que a gente não está vendo um sistema defensivo muito sólido, tanto que o Renato Paiva ainda não conseguiu
repetir as escalações por muita... Por longo tempo, né? Muda muito o lateral esquerdo, o lateral direito, que tem novidade hoje na lateral direita, você vai ver daqui a pouco. E a dupla de zaga é de um jogador que é da base do Bahia e um outro jogador que nem era assim cotado para ser o titular absoluto, mas que está mandando bem agora nessa reta final aí, nesses últimos jogos, né? A gente tem imagens aí do protesto, eu citei, né? Que teve protesto lá na hora da chegada dos jogadores do Bahia. O Bahia tentou dar um drible nessa galera, né? Esse protesto a gente já sabia que ia acontecer desde quinta-feira, mas tá aí, ó. Cadê? Procura-se Santoro, né? Que é o, não vamos dizer o CEO, mas é o diretor de futebol do Grupo City, né? Que o Grupo City comprou o futebol do Bahia. O Bahia ainda tem presidente da associação, que é o Belintani, o Vitor Ferraz é o vice-presidente, mas o Belintani não pode falar pelo futebol do Bahia, só pela associação, e por isso que eles estão aí com essa faixa do Procura-se o Santoro. O Bahia, para tentar fugir aí, não já aconteceu, né? Caso de agressão, de ataque terrorista até, bomba foi jogada no ônibus do Bahia. Se precaveu, trocou o ônibus e foi com o ônibus de uma empresa comercial de viagens, não foi com o ônibus plotado de Bahia, né, Rodrigo? É um momento difícil, todo protesto que não envolva violência é normal, é democrático. Agora, a questão da SAF ainda está no momento de burocracia, não está oficializada e, de fato, a SAF do Bahia nesse momento sofre porque não existe uma pessoa que venha a público para explicar o projeto ao torcedor e o que está acontecendo nesse momento do Bahia, esse momento de instabilidade com os resultados. É isso aí. Eles viram esse protesto, já estão no gramado, vocês viram que fizeram ali trabalho de aquecimento e agora a gente vai mostrar os jogos dessa rodada, é a semifinal do Campeonato Baiano. Bahia e Itabuna, você acompanha hoje direto da Fonte Nova, jogo com a bola rolando às 16h. Primeiro jogo 1-0 Itabuna. Jacuipense e Juazeirense amanhã, ao vivo aqui também na TVE, direto do Eliel Martins. Jacuipense venceu fora de casa, primeiro jogo por 1-0, num belo contra-ataque puxado pelo Robinho, né? Fez um belo gol e tá com essa vantagem de Jacuipense, ainda mais jogando dentro de casa essa segunda partida amanhã. Walter Lima narra esse jogo. E você, fica aí ligado, que já a gente volta em definitivo para você acompanhar as emoções de Bahia e Itabuna. Hoje saiu um finalista do Baianão e você acompanha aqui na TVE, a casa do futebol baiano. Quer um jeito prático e justo de cuidar do seu dinheiro? No Sicoob você encontra produtos e serviços financeiros com condições justas e ainda apoia o crescimento da comunidade. Mais que uma escolha financeira, parceria para o seu time entrar em campo. Sicoob. A gente sabe o que é ser brasileiro. Querer ser o melhor do mundo, virar notícia, aprender a cair e dar aula de levantar. Deu ruim? A gente tenta de novo. E de novo. Porque somos todos brasileiros. Somos a Bet Nacional. A Bet da tropa. A Bet do Vinícius Júnior. A Bet dos brasileiros. E aí, amor? Você está pronto? Tô com medo, amor. Tá tudo muito difícil. Eu sei, mas tenha calma. Boa tarde, senhor. É, né? Abastece aí. Gasolina. Saia desse aperto, desse aperto, desse aperto. Saia desse aperto, desse aperto, desse aperto. Mude pro gás natural veicular. GNV é mais sustentabilidade e economia pra seu carro e pra você. Pode completar. É GNV. GNV é mais pra você. GNV é Bahia Gás. Entra em campo o time da Facimente. O cimento mais forte da Bahia. E o cimento Facimente é pra obras em geral, viu, Valtinho? Deixa comigo, garotinho. Facimente é pra lajes, contrapisos, reboco, assentamento, concreto convencional e obras em geral. Já pegou areia. Jogou areia, misturou com Facimente, pegou a água, jogou a brita. E tá lá o cimento mais forte do mercado. Facimente, Facimente, cimento forte de verdade. Você ligado em toda a Bahia pela TVE, acompanhando esse Campeonato Baiano, você pela TVT, TV Aberta de São Paulo. Seja muito bem-vindo, acompanhando aqui o Baianão 2023. Chegamos na fase de semifinal, hein? Você vendo aqui atrás de mim a Arena Fonte Nova, hoje com pouco público, né? O Bahia tem muitos sócios,
E os sócios decidiram não ir, sócios com ingresso garantido. E aí, a carga que sobrou de ingresso, o Bahia colocou para vender a R$10. E a maioria do público que a gente está vendo aí, pelo menos, me parece que é desse público que acabou comprando ingresso para ver o Bahia de perto e torcer para o Bahia chegar numa final de campeonato baiano depois de 3 anos. O jogo promete, o jogo vai ser bom, mas antes eu quero trazer um gostinho para você do Baianão 2023, né? Porque a TVE está transmitindo 44 jogos desse Baianão 2023, é isso mesmo, tudo em TV aberta. E a gente tem os golaços do campeonato que você vai ver agora. O que quer mais? Bela jogada, fez a finta, golaço! Jacuipense! Esse foi o gol, o golaço, né, escolhido aí pela votação popular nas redes sociais. Na semana passada eu tinha colocado. Qual é o golaço do campeonato? A gente colocou o apanhado ali da primeira fase. E esse foi o escolhido, o gol do Robinho, que fez um golaço também na rodada passada, aí na semifinal. Será que ele vai ser também da fase eliminatória, o golaço do campeonato? Futuramente a gente vai ver. E a defesa escolhida, hein? Qual foi a melhor defesa do Baianão na primeira fase? Solta aí. Bola levantada na área, o desvio de cabeça, o gol! Opera um milagre no estádio Antônio Carneiro! Rapaz, que defesaça, viu? Cara, aquela famosa puxou pelo rabo. Vamos pro intervalo, hein? Já os jogadores vão entrar em campo. Olha aí, ó, já vão se preparando para aquela filinha no túnel da Fonte Nova. E você vai curtir Bahia e Itabuna, direto da Fonte, ao vivo para todo o Brasil pela internet. E você na TV aberta na Bahia e também em São Paulo pela TVT. TVE, a casa do futebol baiano. Entra em campo o time da Facimente, o cimento mais forte da Bahia. E o cimento Facimente é pra obras em geral, viu, Valtinho? Deixa comigo, garotinho. Facimente é pra lajes, contrapisos, reboco, assentamento, concreto convencional e obras em geral. Já pegou areia. Jogou areia, misturou com Facimente, pegou a água, jogou a brita. E tá lá o cimento mais forte do mercado. Facimente, Facimente, cimento forte de verdade. E aí, amor? Você está pronto? Tô com medo, amor. Tá tudo muito difícil. Não sei, mas tenha calma. Boa tarde, senhor. É, né? Abastece aí. Gasolina. Saia desse aperto, desse aperto, desse aperto. Saia desse aperto, desse aperto, desse aperto. Mude pro gás natural veicular. GNV é mais sustentabilidade e economia pra seu carro e pra você. Pode completar. É GNV. GNV é mais pra você. GNV é Bahia Gás. A gente sabe o que é ser brasileiro. Querer ser o melhor do mundo, virar notícia, aprender a cair e dar aula de levantar. Deu ruim? A gente tenta de novo. E de novo. Porque somos todos brasileiros. Somos a Bet Nacional. A Bet da tropa. A Bet do Vinícius Júnior. A Bet dos brasileiros. Quer um jeito prático e justo de cuidar do seu dinheiro? No Sicoob você encontra produtos e serviços financeiros com condições justas e ainda apoia o crescimento da comunidade. Mais que uma escolha financeira, parceria para o seu time entrar em campo. Sicoob. Você ligado com a gente, estamos em definitivo para trazer as emoções da semifinal do Campeonato Baiano. É Bahia e Itabuna, é um jogo importantíssimo, vale vaga na final. O Itabuna tem a vantagem do empate, venceu o primeiro jogo por 1-0 com gol do capitão Jean Peter. E o Bahia vai precisar vencer por 2 gols de diferença para levar
para conseguir essa vaga direta na final. Um gol de diferença apenas leva a decisão para os pênaltis. E o torcedor do Itabuna está confiante, acredita, viajou para Salvador para apoiar. E o torcedor do Bahia hoje vai ouvir esse barulho aí sim, meu amigo. Olha aí, ó, o barulho que eles fazem, porque o Bahia não vai lotar o estádio hoje. A gente vê os torcedores aí que fizeram protesto no pré-jogo, vão balançando a bandeira. Tem gente que foi para apoiar também, para ver o Bahia, quem sabe, passar para a final de Campeonato Baiano. Nossa repórter Juliana Lisboa está na beira do gramado e tem mais informação para trazer para a gente. Pois é, Rainan, falei com os dois técnicos, né, agora há pouco, antes da partida, como é nosso protocolo. O técnico Renato Paiva, né, técnico do Bahia, vou lhe dizer, acusou o golpe, ele está realmente sentindo a pressão que a torcida do Bahia está fazendo, mas disse que está confiante de um bom resultado, especialmente se o pessoal que veio para cá, para o estádio, ajudar, apoiar e colar junto. Sim, espero que sim, espero que o nosso público nos ajude. Precisamos, não estamos num momento bom, não é novidade para ninguém, é visível, mas é nestes momentos, desde que aqui cheguei no primeiro dia, que sabia, porque sei que o futebol, estou há muito tempo no futebol e sei que isto não é só rosas, e sei que nos momentos difíceis é que nós precisamos de ajuda. Nesses momentos é que a gente vê quem são os verdadeiros, e portanto, se nós tivermos aqui hoje os verdadeiros a empurrar-nos, nós vamos fazer uma grande exibição e vamos ganhar este jogo e vamos qualificar para a final. Se não nos ajudarem, nós vamos fazer tudo por tudo como grupo, fechado, unido como estamos, sabendo e conscientes do momento que passamos, mas também sabendo, muito conscientes do nosso potencial, da nossa capacidade, daquilo que estamos a trabalhar dentro do possível, e portanto vamos também reverter esta meia-final e chegar à final do Baiano. Pois é, Rainan, eu vi você e o Rodrigo comentando que o Itabuna deve jogar fechadinho, porque tem o regulamento debaixo do braço, mas o técnico Sérgio Araújo disse que não vai ser assim não. Verdade, a gente não pode botar o regulamento debaixo do braço e jogar de forma reativa, que era o correto numa situação como essa. Nosso time não tem essa característica, a gente é um time que joga sempre propondo o jogo. Obviamente que a gente está jogando aqui na arena, o Bahia tende a vir para cima, precisa do resultado. O Bahia, jogando em sua casa, é favorito, a gente não pode negar em relação a essa questão. Mas nosso time também sabe propor jogo, a gente sabe da responsabilidade de uma partida tão importante como essa. Times perfilados, Rainan, já vai começar o jogo, de volta aí para você. Valeu, Juliana, trazendo as palavras importantíssimas aí dos treinadores. Sérgio Araújo falou de um lado, o Renato Paiva falou do outro. Técnico português que está pressionado pela torcida e por isso pediu esse apoio aí para o torcedor no jogo de hoje. Jogadores estão perfilados, a gente vai à execução do hino ao 2 de julho, hino da independência do Brasil na Bahia. Nasce o sol a 2 de julho, brilha mais que no primeiro, é sinal que neste dia até o sol, até o sol.
torcedor está dando a resposta, mostrando que foi para apoiar. Jogadores vão agora se cumprimentar, levaram ali uma faixa, né, de mês de conscientização e prevenção ao câncer de intestino. É bom sempre estar ligado, consultar o seu médico, é sempre importante. Olha aí, ó, os torcedores do Bahia estenderam a faixa e agora a gente traz as escalações, que tem surpresas, hein, dos dois lados. Vamos às escalações para colocar na sua tela. Olha a bola do Baianão aí, ó, de fundo, para trazer o Marcos Felipe no time titular do Bahia com a 22. Jacaré, lateral direito, hein? É o camisa 29. 3 para Gabriel Xavier, 44 Marcos Vitor, 6 Chaves. O meio de campo tem Acevedo com a 26. Rezende tem a 5. 10 para Daniel, capitão da equipe. E Cauli veste a camisa 8. O ataque tem Biel com a 11 e Everaldo Stum com a camisa número 9. O Bahia me parece no 4-4-2 hoje, né? E deve atacar no 3-5-2. Bota aí para espetar bastante o Jacaré pela direita. O Sérgio Araújo traz o Itabuna ofensivo, né? Pelo menos tem ali 4 atacantes, sendo que um está improvisado também na lateral direita. O Thiago Passos tem a 12. 2 para Deivinho no lugar do João, né? Que se machucou no jogo passado. 3 para Jean-Peter, o capitão. 4, Lucimário. 6, Elivelton, lateral esquerdo. Meio de campo tem Ebert com a 5, da base do Vitória. 8 para Matheus Chaves. 10, Alexandre. E o ataque tem Flavinho com a 7. 11, Ítalo, também da base do Vitória. E Cezinha tem a camisa número 9. Esse é o time do Sérgio Araújo, técnico de 57 anos. Já foi campeão baiano pelo Atlético. Torcedor aí, ó, do Bahia, vivendo aquele momento de apoio no pré-jogo, antes da bola rolar. Arbitragem do jogo. Espero que meu cinegrafista esteja bem, pelo amor de Deus. Arbitragem do jogo do quadro da Federação Baiana de Futebol. O Bruno Pereira Vasconcelos, que se está vendo aí na tela, é o árbitro central, auxiliado pela Daniela Coutinho Pinto, assistente 1. E a assistente 2 é Patrícia dos Reis Nascimento, dupla feminina de auxiliares para o jogo de hoje, um jogo tão importante como esse. E olha aí o Bruno Pereira Vasconcelos no centro da sua imagem. Surpresas nas escalações, hein, Rodrigo? Surpresas, principalmente o Bahia, né? Porque o Bahia tem hoje o retorno do André, recuperado de lesão, vai para o banco de reservas. Todos nós esperávamos o André como titular em razão da ausência do Cicinho por problemas familiares. Mas ele opta pelo Jacaré como lateral direito. O Jacaré que já atuou em diversos jogos do Campeonato Baiano nessa temporada por ali. E parece uma situação de jogo, de fato, para tornar o Jacaré um ala pela direita e dar um pouquinho mais de agressividade à equipe do Bahia. Do outro lado, o Itabuna, que pela escalação não vai abdicar de jogar. Tem jogadores ofensivos que vai tentar marcar pelo menos um gol na Fonte Nova e dificultar a vida do Bahia. Torcedores do Bahia começam a se empolgar ainda mais na arquibancada. É aquilo, pode ter protesto, pode ter insatisfação com o momento que o clube vai vivendo, mas o amor é incondicional. Supera a razão. O Bahia perdeu fora de casa com o time principal por 1-0 para o Itabuna. Foi eliminado da Copa do Nordeste na última terça-feira. Mas o torcedor não vai deixar de apoiar. Querem o título de número 50 no estadual. Saída de bola vai pertencer ao Itabuna. E nesse momento vai ser respeitado um minuto de silêncio antes da bola rolar. Em homenagem póstuma sempre às vítimas por Covid-19. Passamos de 3 anos, né, que começou a pandemia da Covid-19 no Brasil. Muitas vidas foram perdidas. Itabuna 0, mas no agregado tá 1-0 pro Itabuna. O Itabuna buscando a vaga na final depois de 53 anos e até a primeira falta. Olha a vontade na saída de bola com 3 segundos. O Everaldo já foi com tudo pra cima do Ebert e já temos a primeira falta dura do jogo, né? O Ebert caído ali no chão. Foi uma entrada forte mesmo. O árbitro tá pedindo pra ele não fazer cera, né? Mas não acredito que cera não, rapaz. Foi uma pancada fortíssima.
apenas o comecinho do jogo. Segundo jogo da semifinal do Baianão 2023. Promessa de um grande jogo para você. E a TVT em São Paulo está com a gente também, hein? TV aberta em São Paulo. Você em toda a Bahia acompanhando pelo sinal digital da TVE. Em todo o Brasil pelo YouTube do Bahia. Grande abraço a todos vocês que chegam para acompanhar com a gente. É decisão. Olha o Biel, hein? Pedalou bonito. Passe para o Chaves. Deu um tapinha na frente. Tem a marcação do Lucimar. Ele tenta o cruzamento rasteiro. Jean-Pierre afasta. A bola sobrou para o Cauli. A bola não conseguiu ficar com o domínio da bola. O Cauli deu uma escapulida. E ficou com o Thiago Passos. Foi um grande destaque também desse time do Itabuna. Campeão da Série B ano passado. Saiu para jogar no Central depois do título da Série B, né? E voltou esse ano, no início de temporada, para trabalhar de novo com o técnico Sérgio Araújo. Mais uma falta. E o Bahia, de fato, com a linha de três, como nós já imaginávamos. O Rezende jogando por ali, fazendo essa saída para dar bastante profundidade pelos lados do campo, com o Jacaré pela direita, mas também com o Chaves pela esquerda, porque o Chaves viveu o seu melhor momento no Independiente del Valle, jogando como ala numa formação com três zagueiros, com liberdade para chegar à frente. Então, o Renato Paiva, que conhece bem o Chaves, vai tentar recuperar a melhor versão desse lateral esquerdo equatoriano, que ainda não jogou o que tinha como expectativa quando foi contratado. E já tem bronca ali para os jogadores de banco de reservas do Bahia. O Canu está envolvido, hein? Canu está de volta, cheio de vontade. Foi uma perda muito sentida, né? A lesão do Canu. Bruno Pereira Vasconcelos dando bronca em todo mundo. E a Juliana, que está pertinho e conseguiu ouvir, depois fala para a gente o que aconteceu. Três minutos. A marcação do Bahia tá forte, tá apertada. Olha o Cauli ali também chegando junto. Rasga lá que traz o Gabriel Xavier. O Everaldo ia tentar a corrida. Agradeceu ali, parabenizou pelo lançamento. Um bom lançamento, só que ele não conseguiu alcançar. 3 minutos e meio. Olha o domínio, que tranquilidade para dominar, hein? Será que tem intimidade com a bola? O Cezinha. E a falta marcada mais uma vez. O Flavinho, ó. Tocou à frente dele o Marcos Vitor. E acabou cometendo a falta. Tem a primeira falta que pode levar perigo à equipe do Itabuna. Olha a linha de impedimento em cima da risca da grande área. São 5 jogadores do Itabuna ali tentando entrar na área do Bahia. E o Jean-Pierre estava se estranhando ali, parece, com o Daniel. O árbitro já foi dar mais uma bronca. Já mandou o Jacaré voltar mais um pouquinho. Alexandre, perna direita, perna esquerda, faz o lançamento. Chaves sobe de cabeça, coloca para fora. Escanteio para a equipe do Itabuna. O torcedor do Bahia vai cantando. Xalalalalaô, sou tricolor. E ainda tem torcedor entrando no estádio. Vai ficando mais povoado ali, povoada a arquibancada, viu, Rodrigo? Eu acho que a gente vai bater aquela média, né? Que jogos do Bahia em semifinal do Campeonato Baiano, que é de 9 mil torcedores. Alexandre, perna direita que não é boa, ele faz o cruzamento, subiu o Chaves, a bola ficou viva, rasga lá de trás o Marcos Vitor. O torcedor vai chegando aos poucos, né, Renan? Apesar da chateação, com toda a razão, que o torcedor do Bahia está, mas na hora do jogo a raiva passa, a sensação de frustração diminui um pouquinho e o torcedor vai para apoiar.
jogador do Itabuna caído, a torcida do Bahia chiou por causa disso, né? Mas o Bruno Pereira Vasconcelos manda o jogo seguir. É um zagueiro que tá ali caído, hein? É o Lucimário. Gabriel Xavier pro Rezende. Dominou, já limpou, passou pela marcação do Cezinha. Olha o Cezinha como vai marcando. Rezende, deixadinha pro Chaves. O equatoriano faz o passe no meio. Biel, corta a luz do Everaldo Jacaré! Thiago Passos defende! Sensacional, ele saiu no pé do Jacaré! A sobra do Bahia. Acevedo, caiu. E a auxiliar assinala que foi falta, o árbitro marca. Lance, hein? O Everaldo não alcançou, pareceu um corta-luz pro Jacaré. E aí o Thiago Passos fica caído agora. O Biel já vai se estranhando com o Ebert. Ih, rapaz, o Rezende chegou duro ali também. A Tomão chega pra lá do Cezinha. O clima é quente, o clima é de decisão. Vai ser um jogo quentíssimo na Fonte Nova. É pressão. O Itabuna tenta voltar pra uma final depois de 53 anos. A última vez foi lá no Campo da Graça, em 1970. Foi o Bahia e Itabuna na final. E o tricolor, depois de 3 anos, também tentando voltar para uma final de campeonato baiano. Segue caído ali o Thiago Passos. E olha o lance aí, ó. Biel, o passe era pro Everaldo. Ele não conseguiu dominar, na verdade, né? Ele não encontrou o passe, né? E acabou dando certo a jogada, quase o Jacaré faz o primeiro gol do Bahia. E o Jacaré, espetadíssimo, o lateral direito virou ponta mesmo, né, Rodrigo? É, um ponta pela direita, mas que como é um atacante de ofício, muitas vezes ele vai, naturalmente, entrar na área para tentar finalizar e pode ser um homem surpresa na definição da jogada. Olha, o jogo segue parado, agora mais um jogador do Itabuna caído e o árbitro pediu a maca para entrar. Revendo o lance ali do Lucimário, né? Foi naquela chegada ali, da tentativa do Chaves de afastar de cabeça. E agora, olha como o Thiago tava em pé e acabou se jogando, desabando no chão depois daquela defesa. Parece que o Ítalo tomou cartão amarelo ali, depois de toda aquela confusão. O jogo ficou parado muito tempo. Agora sim, a falta vai ser cobrada. Cruzamento muito ruim. A zaga consegue afastar. Fala, Juliana. Pois é, cartão para o número 4, Lucimário do Itabuna. E só para falar um pouquinho dessa expulsão que aconteceu mais cedo. Houve uma expulsão por conta de uma briga, de uma tentativa aí de coagir a arbitragem, né? E aí o árbitro expulsou o assistente. Vai você, Renan. O assistente do Bahia expulso, então. Olha o Biel. Recebeu o lançamento, entrou na área, cruzamento para trás. Jacaré! Ebert coloca para fora, escanteio. O Everaldo reclama de um toque no braço, pedindo pênalti. Olha o Biel, como ele corre, como tem controle de bola, né? E aí ele cruzou com o pé direito. O Jacaré chegou batendo, que já estava escorregando. E a bola desviada para fora. Não bateu no braço, não. Não bateu no braço, só escanteio, realmente. Deu pênalti? O juizão deu pênalti. É, assistente está ali, ó. Na grande área, ele marcou o pênalti. Agora a gente vai ter que ver esse replay com muito cuidado, viu? O Everaldo já tá com a bola. Ele já tem gol de pênalti. 2 gols de pênalti nessa temporada. O Lucimário tomou o cartão amarelo, você vê a confirmação no lance passado. Olha aí, ó. Cruzamento. O Jacaré vai finalizar. Bateu no braço do Ebert, foi isso? Eu não tô conseguindo identificar no momento. Tem toda essa confusão em cima do árbitro. Jogadores inconformados, jogadores do Itabuna. É,
tem que rever melhor o lance, Rainer. E aí vem. É, nessa câmera lenta aí, ó. É o Elivelto, número 6, Elivelto Recife. Tem um movimento de braço. É, bate na mão dele. Bate na mão dele. E me pareceu que quem marcou a penalidade foi a bandeirinha. Se a gente pode conferir o nome. Ela que marcou a penalidade. O árbitro, a Patrícia dos Reis Nascimento. A Patrícia, exato. Ela que indicou ao árbitro Bruno a penalidade máxima e um pênalti muito importante que pode dar vantagem ao Bahia. É, depois de tanta confusão, depois de tanta cera dos jogadores do Itabuna, nesse início de jogo parado, picotado, de reclamação, de expulsão, de componente da comissão técnica do Bahia no banco de reservas, tem um pênalti no comecinho do jogo pro Bahia. Onze minutos e 40. O Bahia, que tá atrás do placar, no agregado tá 1-0 pro Itabuna, vai ter a chance nesse comecinho de jogo de cobrar um pênalti. O Everaldo é quem vai cobrar, né? Mas o Daniel, como capitão, pegou a bola ali, ó, pra não ficar aquela confusão em cima do batedor de pênalti, né? Ele vai distraindo os jogadores. Agora o Biel, que tá com a bola, e olha onde o Everaldo tá, ó. Livre de marcação mental, pra ninguém entrar na cabeça dele. De novo, agora por outro ângulo, ó. Cruzamento. Rapaz. Por esse ângulo. Eu não tenho aí convicção nenhuma que a bola bateu na mão. Por esse lance, pelas imagens que nós assistimos aqui, eu não tenho convicção da validade da marcação do pênalti. Eu vi a reclamação incisiva do Everaldo, né, que estava perto da jogada. E eu não percebi o pênalti marcado, porque eu não tinha visto o toque no braço também. Mas foi a bandeirinha que marcou em seguida e o árbitro seguiu a orientação da bandeirinha, da Patrícia. É. Pelas imagens, a gente não consegue realmente ter uma convicção. E muito tempo perdido, tá, gente? Muito tempo perdido. Estamos chegando em 3 minutos de jogo paralisado. O Everaldo segue ali, ó, afastado do local da cobrança. Agora sim ele vai pra lá. Ele vai pra marca do Cal. Coloca a bola na marca da Cal. Everaldo! Ele que tem 4 gols nessa temporada com a camisa do Bahia. Marca de 13 minutos. Toma distância o camisa 9. O jogador que foi contratado com a esperança de ser o artilheiro e substituir o Gilberto, que é ídolo dessa torcida. Começou mal, mas agora tem a chance de botar o Bahia em posição de igualdade. Everaldo! Gol! Do Bahia! Deu o Everaldo Stum, camisa 9! De pênalti ele entende demais! Desloca o goleiro. Thiago Passos pro lado. A bola no cantinho oposto. Everaldo traz um alívio para a massa tricolor. Tá tudo igual no agregado. E o Bahia sai na frente na Fonte Nova. 1 pro Bahia, 0 pro Itabuna, Rodrigo. É, e o Bahia segue o manual da equipe que precisa reverter um resultado. Primeiro gol com menos de 15 minutos, jogando em casa. Um gol que vai gerar polêmica, vai gerar discussão pelo pênalti marcado, mas o Bahia na pressão, no abafo, fez 1-0 com o apoio do seu torcedor. E o Itabuna agora vai ter que ter inteligência para controlar esses momentos posteriores do gol sofrido. Ai, não. Fala, Juliana. Bom, quinto gol do Everaldo, né, com a camisa do Bahia nessa temporada. Terceiro gol dele pelo Campeonato Baiano. Só para completar aquela informação, quem foi expulso foi o Nuno Miguel Minderico Ferreira. Tentava o tapa de primeira ali. O Daniel, a bola foi cortada pelo Deivinho. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Jacaré, chutão pra cima, a bola vai sobrar pro Biel aqui, ó. Tentou fazer a parede, Biel ganhou, tapinha por cima, reclamou de empurrão, o juiz manda o jogo seguir.
Olha o Cauli. Cruzamento pro Everaldo. A bola foi mais pro goleiro. Bahia já começa vencendo por 1-0. A estratégia do Itabuna, que me parecia irritar o Bahia, irritar os torcedores, não vai dando certo. O Itabuna vai ter que sair pro jogo. No momento, a decisão vai indo para os pênaltis. É apenas o primeiro tempo. Já já leio as mensagens, hein? Galera participando aí da hashtag Baianão da TVE. Olha aí o torcedor do Itabuna. Chateado com a marcação do pênalti. Muita reclamação aqui nas redes sociais. Mas acreditam sim no seu time, no Dragão. Olha aí, 996260307. Vai mandando sua mensagem, participa com a gente. Quem está acompanhando a gente é o Bombom. Grande Bombom, ligado com a gente aqui na transmissão. A galera do Nasce Grill na Vila Laura, ligados na telinha da TVE. Comendo a carne do sol e assistindo o Tricolor de Aço. O Eduardo Urso também está com a gente aqui, ó, no Rio Grande do Sul, assistindo a belíssima transmissão da TVE. Ele disse que vai ser 2-0, hein? Disse que vai ser 2-0 para o Bahia. Ícaro, Larissa e Valentina, do Jardim Primavera, em Itabuna. Torcedores do Itabuna acompanhando a nossa transmissão. Alô, Vitor Vasconcelos também com a gente. Eider Bittencourt também acompanhando a nossa transmissão na Cajazeiras 10. Mandando abraço para Guelo, de Bom Jesus dos Pobres. Alex Kundera, de Brotas. E também Ana Teles acompanhando a nossa transmissão. E lá em plataforma tem uma audiência gigantesca, hein? Pica-Pau tá assistindo o jogo também, acompanhando na tela da TVE. Chegando a 18 minutos. Aí o Cauli. Jacaré pediu de volta. Totozinho pro Daniel. Levantou pra área. O Chaves subiu de cabeça. Cortou o Cezinha. Chaves volta ali na marcação. O artilheiro do campeonato tentou sair na velocidade. Foi derrubado. Falta a favor do Itabuna. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bahia Gás, mais energia para a Bahia continuar crescendo. Ficou com Marcos Felipe. Marcos Felipe, que já tem 16 jogos com a camisa do Bahia, sofreu 21 gols. Bahia que tem a pior defesa dentre os times da Série A, né? Cavadinha do Rezende, bola boa. Só que o impedimento foi marcado do Chaves. Pessoal participando aqui, obrigado à TVE por proporcionar mais um jogão no nosso Baianão 2023 para todos do interior da Bahia. É o Valdemir Souza, de Santo Antônio de Jesus. Você revendo aí a marcação do impedimento do Chaves. O Lucas Ramos está com a gente também. Galera do Coisas da Roça acompanhando a transmissão. O Rafael de Carvalho, de Lauro de Freitas. O Nilson Dourado, de João Dourado. Everaldo Silva, de Catu. Elísio Góes, de Cajazeiras 6. E o Merivaldo Tavares, de Teixeira de Freitas, acompanhando a transmissão. Que legal. Olha mais um lançamento pro Jacaré. A bola correu demais. TVE, a casa do futebol baiano. Sicoob, mais que uma escolha financeira. As opções do Bahia pro banco de reservas aí, ó. Você vendo? Você viu ali o Lucas Bugni. É um dos atletas que aparece bastante aí, sempre entra em campo, né? O Matheus Klaus também tá ali. Você vendo a relação passando aí embaixo da sua tela. E o Canu, David Duarte, André. São muitos atletas. Torcida do Bahia irritada ali em cima, né? Olha a recuperação do Marcos Vitor. Tentou passe pro Biel, não deu certo. E aí o Acevedo fez falta. Já a gente mostra o banco do Itabuna, as opções
técnico Sérgio Araújo. É, os primeiros 20 minutos de uma pressão maior do Bahia, mesmo que muitas vezes faltando um pouquinho mais de organização para chegar à frente, e o Itabuna que não consegue ficar com a bola e não consegue contra-atacar também. E agora se bateu ali, goleiro e zagueiro, o Itabuna, e ele dá cartão amarelo pro Everaldo. Diz que o Everaldo empurrou o Lucimar. Olha aí, é, empurrou mesmo. Esse choque aí. Perigoso até por cima. Alô, torcida do Bahia! Agora é rumo a 50 mil sócios. Associe-se, ganhe benefícios e fortaleça ainda mais o Esquadrão de Aço. É só apontar seu celular para o QR Code que aparece aí na tela. Galera que participa aqui com a gente, ó, lá de Feira de Santana. Lá no Cláudio Lobo, a galera tá acompanhando, a Hanna, Cícero Borboleta, Paulo Pix, Jéssio Playlist e o casal Dudu Dorminhoco e Michele. Galera parabenizando a TVE pela transmissão. Alô, Cezinha Brandão, tá aqui, dizendo que não foi pênalti aquele lance, viu? É, muito polêmica aquela marcação dos pênaltis. No intervalo a gente vai mostrar, vai colocar a lupa. Vai fazer de um tudo aí para mostrar essa marcação de penalidade. Lá na CUP de Brotas, o Danilo Pitangueiro e o filho Daniel estão acompanhando a transmissão. O Almi, de plataforma, zagueiro, do Baba da Lua Cheia, também acompanhando a gente. Olha aí o scout de posse de bolas, ó. De posse de bola, 53% de posse do Bahia contra 47% de posse do Itabuna. Tá bem equilibrado, né, esse número aí. É, tá bem equilibrado. O problema é que o Itabuna tem essa posse muitas vezes no campo de defesa. Troca de passes entre os zagueiros e os volantes. Não está conseguindo progredir no campo do Bahia. Daniel. Falta a favor do Itabuna. O Alexandre está aí caído. Mas já vai se levantando. Olha aí. Aí o artilheiro do primeiro jogo da semifinal, Jean Peter. Jacaré. Acevedo. Marcos Vitor. Toca ali com o Gabriel Xavier. Zagueiro de 21 anos, 1,90m. Ganhou espaço no time principal do Bahia no ano passado. É um atleta que está no Bahia desde 2020. E hoje ele faz a sobra, né, nessa formação de três zagueiros. E viria os mais antigos, ele é o zagueiro da espera. O Rezende é o zagueiro pelo lado esquerdo, o Marcos Vitor do lado direito e o Gabriel jogando na sobra. Olha o Cauli, enxergou o Jacaré. Cauli tocou, pediu de volta, Jacaré pedala. Vai para cima do Elivelton. Chegou perto da área, tocou mais atrás. Olha o Acevedo, clareou para a perna esquerda, tabelou com o Biel. Meteu a cabeça antes o Jean Peter para afastar essa bola. É um Bahia diferente que a gente tá vendo hoje. Mas o Itabuna é esperto, tá ligado, é ligeiro. Cezinha. Falta nele, falta do Marcos Vitor. Chegou por trás atropelando o zagueiro do Bahia. Falta perigosíssima, hein? Olha aí, como chegou atropelando o Cezinha. E olha, o Alexandre daí bate perigosamente, viu? Por isso que o torcedor do Itabuna se empolga. Tá preocupado, né, Juliana? O Renato Paiva que tá vendo que o Itabuna não é bobo, não. Precisou mudar a estratégia porque sofreu o gol com 11 minutos e tá equilibrando a posse de bola e chegando com perigo no ataque. Só tá faltando pra eles a finalização. E é o que vai tentar agora com o Alexandre na cobrança. Vem finalização direta pro gol! Ela foi pra fora! Mas com perigo, hein? Com perigo, assustando o goleiro Marcos Felipe. Pareceu o Deivinho batendo essa falta, né?
Foi o Flavinho que finalizou. Com perigo essa bola. Chaves. Fez o giro, toca mais atrás. Daniel. Achou o Biel. Já tá na área. Pedalou, perna esquerda, cruzamento rasteiro. Era pro Jacaré. O Jean-Peter consegue colocar pra fora. Escanteio, escanteio pro Bahia. O Bahia vai imprimindo um ritmo diferente no jogo de hoje. Vai achando espaço, vai tabelando, vai preenchendo o campo ofensivo. Vai tentando amassar o time do interior. Vale vaga na final, meus amigos. Gauli. Levantamento, Jean-Peter afasta de cabeça. Acevedo. Faz o recuo ali com o Chaves. Daniel. Tem o Acevedo ali no meio, mas está muito preenchido ali. Ó. A partir da linha de meio de campo, começa a marcação mais forte da equipe do Itabuna. Marca de 27 minutos. É o primeiro tempo, 1 para o Bahia, 0 Itabuna. Decisão vai indo para os pênaltis nesse momento. TVE, a casa do futebol baiano. Anuncie nos postos Saque, sacadamidiadigital.com.br ou 71-3116-7461. Galera que participa aqui com a gente no nosso WhatsApp, o Xinha, o China, China Bonfim, lá de Senhor do Bonfim, o Espirro e o Marechal Rondon acompanhando a gente. Dona Maria Alva e Guilherme do Caminho de Areia também acompanhando a nossa transmissão. André Luiz, o Tila, tá ligado com a gente. Jailan também tá acompanhando. Tá no aniversário dos amigos e botou lá a TVE pra assistir com a galera. Valeu, Jailan. Grande abraço também acompanhando a gente. O Josa Gol, Álvaro, Alan Mota, torcedores do Vitória, viu? Estão assistindo, estão dizendo que estão secando o Bahia. Oito minutos e meio. Você ligado aqui na tela da TVE, você na TVT em São Paulo. Canal 44. São Paulo, grande São Paulo. Ligado também na TV aberta aí nessa transmissão do Baianão. Já a gente vai mostrar, hein? No intervalo a gente vai mostrar o pênalti marcado a favor do Bahia. Lance polêmico desse primeiro tempo. Levantamento para a área. Olha, e o que a gente viu, né? Até o gol do Bahia sair, como foi um jogo chato, né, Rodrigo? Um jogo parado, um jogo truncado, de muita falta marcada, de muita reclamação, de juiz expulsando até componente da comissão técnica do Bahia. E agora o jogo é outro, o jogo é rápido, o jogo é veloz. E o Biel quase consegue evitar essa saída. É, o jogo ganhou em dinâmica e nos últimos minutos o Itabuna melhorou no jogo. O Bahia fez 20 minutos de muito abafa, conseguiu o gol agora, baixou um pouquinho a sua linha, o Itabuna começa a sair, começa a rondar a área do Bahia, começa a ter um pouquinho mais de posse e buscar os espaços. Tem buscado muito pelo lado direito da defesa do Bahia, tentando se aproveitar ali do Jacaré improvisado, mas efetivamente chegou apenas na falta cobrada pelo Flavinho. O Dragão do Sul acordou e, com a sua ajuda, o Azulino vai em busca de voos ainda mais altos. Faça sua doação de qualquer valor pela chave Pix QR Code que aparece na sua tela e ajude o Itabuna Esporte Clube. Temos 30 minutos e meio.
Bahia marcando forte, apertado. Itabuna não vai achando espaço. Cauli, que recuperação. Tentou o Everaldo. A bola foi espirrada. Não chegou no Everaldo. Olha a discussão do Jacaré e do Ítalo, ó. Dois muito pertinho ali. Ih, rapaz, ó. Dizendo poucas e boas ali. Depois deu um totozinho do Ítalo, que ficou reclamando, né? Ficou reclamando com a arbitragem. Não vão se entendendo esses dois aí, viu? E é uma briga que vai acontecer durante todo o jogo. Esse confronto ali, o Jacaré de lateral direito. Número de finalizações do jogo, 3 do Bahia, nenhuma no gol ainda da equipe do Itabuna. Teve aquela finalização pra fora, né? Na cobrança de falta. E o Flavinho bateu muito bem, mas foi pra fora. Olha o Renato Paiva aí, ó. Ainda com a mão no queixo. Sabe que resultado não é bom. Não, não tá, tem nada decidido, né? Porque o Itabuna venceu o primeiro jogo por 1-0. Se é um resultado perigoso, 1-0, imagina no agregado estando 1-1, né? É, o confronto tá em aberto ainda. É, o Bahia fez um gol muito cedo, que dá uma tranquilidade, claro. Mas ainda o Itabuna está no jogo, está no confronto, é uma equipe organizada, uma equipe que consegue em alguns momentos se organizar para chegar ao ataque. Você vê aí o banco de reservas do Itabuna também, a gente prometeu e está mostrando. Tem ali o Neto Rocha, Rafael Batata, Anderson, Guilherme Ivo, Joadson, Cacique. Jogadores do Dragão do Sul. Participando com a gente aqui também, o Jorge Bahia. O Davi Bahia com a gente, torcedor do Tricolor. Ricardo Pedreira. E o Vitor do São Gonçalo do Retiro também com a gente. Olha o Cauli. Jacaré estava sozinho na direita. Já chega o Livelton na marcação, ele faz o levantamento. O Biel caiu na área, a torcida pediu pênalti, o juiz não deu nada. Chaves. Biel, tabelinha, Chaves, cruzamento, Jacaré! A bola passou pelo Cauli, né? Era pro Cauli, tinha que jogar, se jogar nessa bola. Mas ela passou na frente do camisa 8 e o Jacaré na segunda trave não conseguiu finalizar bem. Olha de novo, passando na frente do Cauli, tava um pouquinho longe, né? A gente tá vendo sempre o Jacaré fechando do lado oposto quando a jogada é pela esquerda. Ele sempre aparecendo como um atacante, é mais um atacante, porque ele fecha do outro lado, ele aparece, ele infiltra na área. Então é um jogador que tem sido importante nesse primeiro tempo até agora. Com a gente também o ex-jogador do Itabuna, Nondinha, do bairro Nova Jaçanã, em Itabuna, acompanhando a nossa transmissão. Luiz Viana, em Angola. Olha a transmissão chegando lá no exterior. Elton Santos, de Jundiaí, São Paulo. Israel Gomes, de São Marcos. Edilson Rocha, de Berimbau. Elson Tomás, em Aratuípe. E Gilmar Guimarães, em Juazeiro. O César e a Kellen estão em Campinas, também acompanhando a transmissão. E o Vitor e o João Carlos, em Sinop, no Mato Grosso. 719-9626-0307 é o WhatsApp. Manda também sua mensagem de vídeo, hein, para aparecer no intervalo. Já já no intervalo a gente mostra o pênalti marcado para o Bahia, pênalti polêmico. A gente vai colocar uma lupa ali para mostrar para você se houve ou não a penalidade. E também a gente vai mostrar a galera que está em casa acompanhando e mandando vídeo para aparecer no intervalo. Rezende. Rezende buscando a temporada mais regular nesse ano, né? Fugir das lesões. Ano passado a lesão prejudicou muito o camisa 5, que fez um bom início de temporada. Acevedo pro Chaves. Dominou na área, tá de costas pra marcação. Tentou o cruzamento. Chegou no Cauli, batida com desvio. Vai pra fora! O Cauli teve a chance no passe do Chaves. Olha o equatoriano, foi inteligente, hein? Cruzou pra trás, teve um leve desvio que essa bola ia chegar no Everaldo. E aí o Cauli ficou de frente pro gol. Finalizou de pé à direita e ela desvia no Jean-Peter e vai pra fora. Que jogo, hein? Que jogaço! Cruzamento. Ebert consegue cortar de cabeça. É um jogo que retrata realmente
uma decisão de campeonato baiano. O Bahia quer passar de fase. O Itabuna também quer. Time que ficou 10 anos parado, sem ter um futebol profissional. Voltou no ano passado, conseguiu a classificação para a Série A com o título. Foi campeão baiano. Manteve a base, manteve o técnico e fez uma grande Série A também nesse ano. Everaldo de ombro, hein? Ele tentou de cabeça. Jacaré cruzou para o Biel, mas antes estava ali o Thiago Passos para fazer a defesa. Mais uma chance claríssima do Bahia agora, uma chance cristalina do Cauli, que é um jogador que entra muito na área, que tem mais liberdade hoje para jogar mais próximo do gol. Perdeu uma chance muito boa do Bahia para fazer o 2-0. Galera do Cindy Proba tá ligada no jogo, acompanhando a transmissão. O Edivaldo do Rio Sena também acompanhando a gente. Paulo, o Pedro Henrique, o César Bourog, lá no Acupe de Brotas, os gêmeos do Acupe, ligados na transmissão. É uma audiência gigantesca em toda a Bahia, aqui na tela da TVE. E o Itabuna, no primeiro tempo, ele buscou muito a jogada pelo lado esquerdo de ataque, com o Elivelton, com o Cezinha caindo por ali, em cima justamente do Jacaré, tentando se aproveitar do fato do Jacaré estar improvisado. É por ali que o Itabuna tenta criar suas situações. Olha aí o número de faltas. O Bahia cometeu 9 faltas e o Itabuna cometeu 2 faltas. Chegando a 38 minutos. Bem levantamento. Corta de cabeça o Everaldo. Thiago Passos. Flavinho. Chega antes ali o Gabriel Xavier colocando para fora. Alexandre. Perna esquerda. Carrinho por baixo. Falta marcada em cima dele. Vai ter cartão. Cartão amarelo pro Chaves. E olha o torcedor do Bahia aí, ó. O clima mudou totalmente, né? O carrinho foi do Daniel, né? Pressão minha, mas o Chaves que tomou o cartão, não deu pra entender. Rainan. Diga, Juliana. Confirmado o cartão pro Daniel, camisa 10 do Bahia. Muito obrigado. Então foi pro Daniel realmente que fez a falta, né? Que achado estranho ele dar o cartão pro Chaves. O Chaves ainda bateu boca ali com ele. Mais um cartão pro Bahia. Vai se preparando ali para mais uma cobrança de falta. Alexandre na bola. Flavinho também tá nela.
Alexandre, perna esquerda, uma bomba, TVE! A casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. Confirmação do cartão do Daniel. Jacaré fez o passe pro Everaldo. Tirou do goleiro impedido. O impedimento foi marcado. Cruzamento ali pro Biel. 4 já anulou a jogada há muito tempo. Olha aí. Quando ele toca na bola, a auxiliar levanta a bandeira. O árbitro levanta o braço, já apitou, mas a torcida preferiu comemorar um gol que não existiu, né? Impedimento ali no ataque do Bahia. Marcos Vitor. Ih, rapaz, a pressão do Ítalo deu certo. Marcos Vitor disputou essa bola, conseguiu pressionar e aí o Bahia recuperou. Tentou o passe para o Biel. Errou o passe o Chaves, hein? Jacaré na marcação. Falta por trás. Deivinho. Aí o Daniel. Gabriel Xavier. Olha a pressão ali, ó. Tem dos dois lados. O Ítalo estava esperando a tomada de decisão para reagir, né? Para ver o que fazia. E o Itabuna vai terminar esse primeiro tempo, Rainan, pressionando o Bahia, subindo o seu bloco de marcação, incomodando a saída de bola do Bahia. Então, é um Itabuna que depois do gol tomado conseguiu reagir bem, apesar de não ter criado nenhuma situação clara de incômodo ao goleiro Marcos Felipe. Olha a posse de bola como já tá diferente, né? 49% pro Bahia, 51% pro Itabuna. Inverteu, né? Itabuna que chegou a ter 47%, agora já tem 51%. E já é uma posse no campo do Bahia. No início era uma posse muito entre os zagueiros e entre os volantes. Agora o Itabuna já consegue rondar a área do Bahia. Alexandre abriu aqui com o Flavinho. O Flavinho tem 2 gols no campeonato. Foi bem no comecinho do campeonato. Inclusive, o primeiro gol do Baianão foi dele, né? Lá em Vitória da Conquista contra o Jacobinense. Juané Chaves sofreu a falta. Minutos, finalzinho do primeiro tempo. 1 pro Bahia, 0 pro Itabuna. É um resultado que vai levando a decisão pros pênaltis. Mas ainda teremos todo o segundo tempo pela frente. Eu acho que vai ter um tempo de acréscimo generoso nessa primeira etapa. A torcida do Bahia cobra que o Bahia suba essa marcação, que pressione a saída de bola. Lançamento ali na frente pro Ítalo. Cortou Gabriel Xavier. Marcos Vitor retorna essa bola, mas o impedimento já havia sido marcado do Ítalo. Mais 6. Olha aí, ó. Eu falei, vai ser generoso. 6 minutos. Vamos até 51. Galera participando com a gente, ó. O Daniel de Cajazeiras, irmão do Danilo. Tá acompanhando a transmissão, é torcedor do Bahia. Ligado com a gente também o Gabriel Soares, o Luiz, o Denis. O Diego Mira também ligado com a gente. O Chaves não alcançou essa bola. A pequena Violeta também assistindo a transmissão lá em Feira de Santana com o papai e com a mamãe. Que legal.
torcedores mirins cada vez mais se apaixonando pelo futebol, né? Heraldo Queiroz está na paralela, o Lídio Marques na Ilha de Taparica, Valneide de Jaguaquara e Jorge Barbosa em Cosme de Farias. Tem o Evandro Valença também em Patos de Minas, lá em Minas Gerais. O Cláudio Antônio Henrique, lá de Simões Filho. E o Augusto Imarão em Lauro de Freitas, acompanhando a gente. Alô, Josildo Santos na Federação. Você ligado aqui na transmissão da TVE em todo o Brasil. É, Acevedo, você deu um vacilo nessa jogada, né? A perna esquerda não funcionou bem. 46 minutos. Reta final do primeiro tempo. É um jogo aberto, não tem nada decidido. O Itabuna venceu por 1-0 o primeiro jogo na semana passada. Gol do Jean-Peter de cabeça. E agora o Bahia, com 11 minutos, já saiu na frente. Marcos Vitor. Gabriel Xavier. Bola chega aqui no Chaves. Biel tá pertinho dele. Daniel tá pelo meio. O Biel prefere o passe mais atrás com o Acevedo. De perna direita ele entende, ó. Lançamento pro Jacaré, só que ela desviou no meio do caminho. Eu entendi que a bola tinha desviado. O jogador do Itabuna. Mas a arbitragem tá dando a posse de bola para a equipe do sul do estado. Detalhe aí o torcedor do Tricolor de Aço. É como eu falei, né? Tava na bronca no pré-jogo, mas agora tá ali celebrando, tá comemorando esse resultado parcial de 1-0. Eu sempre gosto de chamar a atenção, né? Quando o Bahia joga com uniforme 1, padrão, dentro de casa. E há muito tempo não jogava assim, né? Tá aí, ó, com seu uniforme, camisa branca, calção azul, meião vermelho. É o Bahia que o mundo inteiro conhece. 48 minutos. Olha o Caolim, como ele já domina, dando um tapinha para tirar da marcação. Na sequência pediu falta, o juiz não deu. Inversão de jogada lá para a esquerda, Livelton. Jacaré volta para marcar. Briga pela bola e ganha sem falta. Jacaré, tapinha na frente, já tenta ligar o ataque. Só que o passe foi muito forte. Deivinho. Atacante de 25 anos, improvisado ali na lateral direita. Biel. Passe ruim pro Everaldo, mas a falta foi marcada. Vai ter cartão para ele, pro Deivinho. Cartão pro Deivinho. Camisa 2. Tá caindo ali o Biel. E olha, tomou uma bronca agora ali do Alexandre, o Deivinho, viu? Que bronca que tomou. É porque o Devinho tinha a bola dominada, perdeu a disputa para o Biel e acabou tendo que fazer a falta. A falta desnecessária porque o jogador do Itabuna estava ali para interceptar. Dando um abraço aqui para o Tampa, Vinícius do Lago, está lá em Betim, Minas Gerais, acompanhando o Tricolor de Aço. Alô, Ricardo Silva, abraçando também o Anderson, que está fazendo aniversário hoje lá no Engenho Velho de Brotas. O Ivelton Borges, de Curitiba, no Paraná. Está aí a confirmação do Deivinho, que tomou o cartão amarelo. 49 minutos e meio, tem cobrança de falta para o Bahia. O Everaldo tem uma patada boa daí. Cadê o Jacaré, hein? Cadê o Jacaré, que já fez duas cobranças na trave nessa temporada? Dessa vez ali quem vai bater é o Everaldo. Marca de 50 minutos, chegando no cronômetro, 4 homens na barreira do Itabuna. Bahia tem uma boa oportunidade nesse finalzinho de primeiro tempo. Na microcâmera você vê a preparação ali do Thiago Passos. Agora sim vem cobrança. Chaves, rolou, Jacaré, uma bomba, defendeu, Thiago Passos, a bola vai saindo para escanteio. É, eu perguntei, cadê o Jacaré, hein? E o homem apareceu, Rodrigo. É, o homem agora cobra falta, é de longe, é de perto, de todas as formas ele tá cobrando. Roladinha ali, ó, o
bonita do Chaves. E o Jacaré acendendo a bomba. Mais um escanteio nesse primeiro tempo. Pedido o Caule. Essa jogadinha ensaiada aí não pegou ninguém, né? E aí a assistente Patrícia dos Ex-Nascimento marcou o impedimento e o Bruno Pereira Vasconcelos aproveita para encerrar a primeira etapa. Um pro Bahia, zero pro Itabuna, e segue a reclamação por causa do pênalti, hein? Se liga que no intervalo a gente vai mostrar essa penalidade marcada. Olha aí, ó. O lance foi esse. Cruzamento, bola afastada. E o árbitro mesmo que marcou o pênalti, viu, Rodrigo? Não foi assistente, não. Deu pra ver que o árbitro apontou pra marca da Cal no mesmo instante, marcando a penalidade. Achei que o Bruno assinalou mal. É, até pra indicar para o público e pra quem tá nos assistindo, ele assinalou mal a cobrança, a penalidade máxima. E na minha interpretação, não existiu pênalti. Já já a gente vai mostrar em detalhes do intervalo, mas a Juliana tem os personagens do primeiro tempo pra falar com a gente. Pois é, Rainan, estou aqui com o Everaldo, ele que tirou o zero do marcador nesse jogo aqui de semifinal, jogo de volta. Everaldo, agora está tudo igual no agregado, né? O que vocês precisam fazer para continuar pressionando e, quem sabe, ampliar esse marcador favorável ao Bahia? A gente precisa manter o ritmo. Estamos jogando dentro de casa, diante da nossa torcida, precisando do resultado para classificar. Então, voltar para o segundo tempo, manter o ritmo. E buscar o gol, buscar finalizar, buscar o gol, porque só a vitória e a classificação direta nos interessa. Muito obrigada, Everaldo. Está chegando aqui agora o Jean-Peter, ele que vai falar com a gente agora, capitão da equipe do Itabuna. Jean, vocês saíram atrás nesse jogo de volta, mas pelo agregado está tudo igual, nada perdido, né? O que que o Itabuna precisa fazer para conseguir o resultado, para classificar de forma direta? Não, tomamos gol no início, acho que foi uma desatenção de todos. Não sei se foi pênalti, o Livedo falou que pegou no joelho dele, não sei. Conseguimos controlar o jogo, o que está faltando é o último passe, acertar o último passe para conseguir definir melhor a jogada. Muito obrigada, Rainan, de volta para você. Valeu, vamos pro intervalo, que tem muita coisa para a gente falar no intervalo de jogo. TVE, a casa do futebol baiano. Baianão 2023, apoio. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Bahia Gás, saia do aperto. GNV é mais pra você. GNV é Bahia Gás. A Max Plus está fazendo 25 anos de história. Uma marca construída de forma sólida com a ajuda dos nossos clientes, amigos e parceiros. O nosso maior presente é a sua confiança. Tem sempre um produto Max Plus que resolve a sua obra. Quer um jeito prático e justo de cuidar do seu dinheiro? No Sicoob você encontra produtos e serviços financeiros com condições justas. E ainda apoia o crescimento da comunidade. Mais que uma escolha financeira, parceria para o seu time entrar em campo. Sicoob. E aí, amor? Você está pronto? Tô com medo, amor. Tá tudo muito difícil. Eu sei, mas tenha calma. Boa tarde, senhor. É, né? Abastece aí. Gasolina. Saia desse aperto, desse aperto, desse aperto. Saia desse aperto, desse aperto, desse aperto. Mude pro gás natural veicular. GNV é mais sustentabilidade e economia pra seu carro e pra você. Pode completar. É GNV. GNV é mais pra você. GNV é Bahia Gás. Para o Esquadrão, o futebol é um espaço do povo. Tá na pele preta. E no bermuda e camiseta. Tá na democracia. E tá na alegria. O Bahia é festa quando chega. E traz confiança quando passa. É poesia. É coragem. E é sonho. Feche os olhos e sinta. O Bahia te representa? Entra em campo o time da Facimente, o cimento mais forte da Bahia. E o cimento Facimente é pra obras em geral, viu, Valtinho? Deixa comigo, garotinho. Facimente é pra lajes, contrapisos, reboco, assentamento, concreto convencional e obras em geral. Já pegou areia. Jogou areia, misturou com Facimente, pegou a água, jogou a brita. E tá lá o
o cimento mais forte do mercado. Facimente, cimento forte de verdade. A gente sabe o que é ser brasileiro. Querer ser o melhor do mundo, virar notícia, aprender a cair e dar aula de levantar. Deu ruim? A gente tenta de novo. E de novo. Porque somos todos brasileiros. Somos a Bet Nacional. A Bet da tropa. A Bet do Vinícius Júnior. A Bet dos brasileiros. Estamos de volta, você com imagens da Arena Fonte Nova, acompanhando a nossa transmissão da semifinal do Campeonato Baiano. É, 1-0 para o Bahia, teve polêmica nesse primeiro tempo, uma marcação de pênalti polêmica demais. O Rodrigo já tem a opinião dele, eu também já tenho a minha, mas a gente vai ver com muitos detalhes já já essa marcação aqui no nosso intervalo de jogo, tá certo? Mas agora a gente quer saber como é que tá a galera em casa assistindo o jogo pela TVE, no sinal digital e também em todo o Brasil pelo YouTube. Solta essa galera aí. Bora Itabuna, bora Azulino, Azulino campeão do Baianão. Beleza, Itabuna. Estou aqui em Itaém, Bahia, curtindo o meu timão Bahia se classificar. Vamos, Bahia. Torcendo pro Itabuna, 1-0 pro Itabuna. TVE, a casa do esporte baiano. Boa tarde, TVE. Eu sou Cristina Sodré, moro em Itabuna, mas o meu time é o Bahia. Bora, Bahia! TVE, a melhor transmissão para você assistir o seu jogo. Bora, Itabuna. Ganha esse Bahia 3-0, Itabuna. Aqui quem fala é Jesse de Brotas. Um abraço, pai de Flavinho. Eu sou Valentina, faço a maior ideia. Tô torcendo pro Bahia. Estamos aqui direto de Anápolis, Goiás, torcendo pelo Dragão do Sul. Aí, galera da TVE, aqui é o Elias, da cidade de Basingstoke, Inglaterra, curtindo esse jogão e esse golaço do Bahia. Obrigado, TVE, por nos dar essa alegria. Fui! Que legal essa galera acompanhando a gente, trazendo aí a galera de casa, né? A gente tem espaço para você que acompanha a nossa transmissão e quer falar, quer dar a sua voz. Você tem todo o espaço aqui na TV mais interativa do Brasil. Vamos aos números desse primeiro tempo, Rodrigo, para a gente ver, até para você, para balizar os seus comentários nesse intervalo de jogo. A gente coloca aí na tela, ó, os números desse primeiro tempo. Posse de bola, o Bahia com 60% no total, contra 40% do Itabuna. Finalizações 4-2 para o Bahia. 11 faltas cometidas pelo Bahia, 4 cometidas pelo Itabuna. 2 cartões amarelos para cada lado, nenhum cartão vermelho. E em número de escanteios, 3-1 a favor do Bahia nesse primeiro tempo. São números que mostram como o jogo foi pegado pelo número de faltas, né? O Bahia fez muitas faltas na partida, mas também teve mais posse de bola ali, que é natural, a gente já esperava, né? Controlou o jogo com a posse, principalmente nos primeiros 30 minutos. Depois do gol, o Itabuna começou a jogar no campo do Bahia, rondar a área, mas não criou uma oportunidade efetiva. A melhor chance foi com o Flavinho, em uma falta cobrada, a bola passou perto. Mas o Bahia criou as melhores situações, o gol muito cedo deu uma tranquilidade, mas o confronto em si ainda está completamente em aberto. É isso. Olha, já já a gente vai mostrar o lance do pênalti marcado, hein? Já já eu vou mostrar, mas antes tem os melhores momentos para você curtir desse primeiro tempo com os comentários do Rodrigo Araújo. Nós assistimos um Bahia no primeiro tempo modificado do ponto de vista tático, um Bahia em muitos momentos com a bola num 3-4-3, um Bahia de fato dando muita liberdade aos seus laterais, o Jacaré pela direita e o Chaves pela esquerda, e um Bahia que nos primeiros 25 minutos criou situações, foi o time que controlou o jogo, que teve as melhores situações, que rondou a área. O Cauli vai perder uma oportunidade muito clara depois do 1-0, uma oportunidade que poderia ter dado o 2-0 ao Bahia. Portanto, a gente está vendo os melhores. Esse é o lance. A melhor chance do Bahia depois do pênalti, uma chance muito clara. O Thiago Passos fez essa boa defesa no chute, na cobrança de falta do Jacaré. O Bahia foi melhor. Apesar de não ter sido ainda uma equipe organizada, uma equipe com qualidade para chegar à frente de maneira mais coordenada, mas o Bahia controlou as ações e o Itabuna, que tomou o gol, demorou um pouquinho para se organizar,
mas na reta final, na segunda parte do primeiro tempo, começou a ter a bola, a ronda a área, falta o passe, falta a finalização para incomodar de forma efetiva o goleiro do Bahia. E agora sim, vamos mostrar, né, esse lance do pênalti, que no momento da jogada ali, eu entendi que era escanteio, não vi o toque no braço, e a gente vai tirar a dúvida agora, né? A gente não viu até o momento o toque no braço, e a gente vai mostrar agora aqui, ó, o lance do Jacaré, que ele chuta, e a bola bate ali no Elivelton. Agora, olha na lupa, ó, olha na lupa. O braço, dá uma sobrada ali atrás? Dá, mas não toca no braço, passa longe do braço dele. É, existem algumas situações desse lance. Primeiro que todos nós fomos pegos de surpresa, né? Tanto é que você narrou, Rainan, um escanteio. Porque o Bruno, ele assinalou mal a questão do pênalti para o público. Ele não passou segurança na marcação da penalidade máxima. E por essa imagem, é muito claro, não foi pênalti. Nesse lance não tem pênalti, né? Mas agora, e no Biel, né? No momento que ele faz o cruzamento, tem muita gente falando disso, né? No momento que o Biel faz o cruzamento, que o Jean-Peter teria colocado a mão na bola. Eu vejo o Jean-Peter muito atrás do Biel para ter tocado com a mão na bola, né? Não vejo. Se a gente conseguir voltar aí para mostrar, né, o lance na origem da jogada, não. Eu não vejo esse toque no braço eu aí do Jean-Peter. Vejo. Eu acho que o torcedor está tentando achar pênalti onde não existe. É. Né? Aí, ó, a gente esperou, né, até esse momento para colocar a lupa. A bola não bate no braço, o jogador do Elivelton Recife. Não bate. Confirmando que a gente tinha visto durante a bola rolando, né, Rodrigo? Não foi pênalti. Realmente não foi pênalti. Não foi pênalti. É, pegou todos nós de surpresa, mas o Bahia acabou fazendo o gol com o Everaldo. Um jogo muito picotado também, um jogo muito truncado, natural de uma grande decisão, jogadores nervosos. E o Bruno acabou marcando a penalidade máxima, que no primeiro momento eu tinha até a impressão que tinha sido a Patrícia, auxiliar, que tinha marcado a penalidade. Olha aqui, ó, olha aqui na parte de baixo da tela. Olha a hora que o árbitro marca o pênalti. Isso, é. Dá para voltar aí um pouquinho, só para a gente mostrar, antes da lupa, né? Porque para ficar claro que não foi no momento do cruzamento, né? Porque tem muito torcedor falando, foi no momento do cruzamento. Não, foi no momento, exato. Foi nesse momento mesmo, olha aí. Ó. Olha para a parte de baixo, vai aparecer o árbitro aqui agora. Cruzou, desviou, pênalti, ó. Isso. E a bola não toca no braço e o Elivelton... A bola desviou, seria escanteio, acabou sendo marcado a penalidade máxima. Portanto, o Itabuna está aí reclamando dessa marcação. Reclamou acertadamente, né? O pênalti demorou mais de 3 minutos para ser cobrado por conta dos jogadores do Itabuna inconformados com a marcação. Pode ter sido também, foi um carrinho ali em Biel. Não, o árbitro marcou o pênalti. Se ele fosse carrinho em Biel, era pênalti na mesma hora que ele marcaria. Sim. Você viu, eu te mostrei, a hora que ele marcou o pênalti, depois do desvio do Elivelton, ele aponta para cá e apita, né, marcando a penalidade. E isso aí, ó, que o pessoal está dizendo que foi a marcação do pênalti. Ó. O pessoal está dizendo, não foi a mão, foi isso aí que o pessoal estava dizendo, né? É isso. Não, eu não... Mas não acredito que ele daria vantagem na sequência, para esperar a sequência do lance, não. Ele está ali atrás, observando, o jogador nem toca no Biel, e aí ele marca a pênalti nesse lance aí, a câmera por trás do gol. Na coxa, explode na coxa essa bola e realmente não foi pênalti. Mas, tirando já a polêmica, deixando a polêmica de lado, né? Vamos chamar o nosso Raoni Oliveira, que também é torcedor do Bahia. Eu tenho certeza que ele sabe que não foi pênalti esse lance. E ele vai trazer aqui os detalhes do Revista de amanhã. De amanhã não, de segunda, né? De segunda a sexta tem o TVE Revista com a apresentação do Raoni Oliveira. Ele tem um recado para você. Boa tarde, minha Bahia. Um ótimo sabadão para todos nós. Sabadão de decisão aqui na Casa do Futebol Baiano. Olha, será que dá Bahia? Será que dá Itabuna? Eu tô torcendo pro Tricolor, mas eu acho que pode dar o Dragão do Sul, hein? Eu só sei que todo esse resumo de tudo que aconteceu nesses dois jogos, tanto hoje quanto amanhã, você acompanha no TVE Revista a partir do meio-dia, segunda-feira, com as principais notícias da capital e também do interior do estado. Inclusive, com informação importante, viu? Pelo segundo ano consecutivo, os planos de saúde estão liderando o número de reclamações dos consumidores, superando até mesmo telefonia. No programa, você vai saber um pouco mais sobre essas reclamações e o que você, consumidor, pode fazer para resolver. Nosso compromisso, anota aí, vai. É a partir do meio-dia, nesta segunda-feira, o TVE Revista. Com o pai aqui, Raoni Oliveira, eu tô te esperando agora. Será que o Bahia pode fazer uma gracinha, rapaz? Bora, Bahia! É, o Bahia, por enquanto, vai fazendo uma gracinha, viu, Raoni Oliveira? 1-0, vai vencendo, a decisão está indo para os pênaltis no momento, o segundo tempo vai começar.
Tem muita bola para rolar. O empate é do Itabuna. Com o empate, o Itabuna passa. O Bahia precisa vencer por 2 de diferença para não levar a decisão para os pênaltis. E agora vamos ver como vai ser o comportamento do Itabuna em campo no segundo tempo. Porque o Itabuna ainda está numa condição de que o empate lhe dá a classificação. Teve substituição, Juliano. Rainan, teve mudança agora no Itabuna. Saiu o número 7, Flavinho, para a entrada do Joadson com a 16. Então, já a primeira mudança na equipe do Itabuna, entrando aí o Joadson em campo. Vai mudar um pouquinho a característica, reforça o setor de meio campo, coloca um jogador ali para proteger a entrada da área, para dar um pouquinho mais de controle à equipe do Itabuna. Autoriza Bruno Pereira Vasconcelos, está valendo o segundo tempo. 1 para o Bahia, 0 para o Itabuna. E você curtindo aqui na tela da TVE, essa transmissão especialíssima do Baianão 2023. 44 jogos ao vivo em TV aberta. Aí o Jacaré. Encara a marcação do Elivelton. Tenta fazer o giro, foi derrubado pelo Elivelton, falta marcada em cima do Jacaré. Já se prepara aí para a cobrança. O próprio Jacaré ali. Vem para cobrar de perna direita. Levantamento, sobe de cabeça o Gabriel Xavier e joga direto para fora. E você pode participar, hein? Também no segundo tempo. Não dá para mandar mais vídeo? Não dá. Amanhã você tenta, que amanhã tem jogo aqui também, tem transmissão da outra semifinal. Mas agora você faz que nem o Jorge Raimundo lá em Irecê, o Willimar Ferreira de Candeias, o Walter Tadeu de Salbara, Humberto Ferreira de Itororó e Josmar Moura em Capela de Alto Alegre. Que está acompanhando a gente aqui e mandando mensagem por esse WhatsApp que aparece na tela. Everaldo tocou mal pro Jacaré. Esse aí é o Jean Peter, o capitão. Jogador de 23 anos. Tá fazendo um belo campeonato baiano, já tem 2 gols marcados. Já jogou pelo Botafogo da Paraíba, pelo América de Natal, pelo CSA. E agora, pela primeira vez, jogando o campeonato baiano e mandando muito bem. Matheus Chaves. Bola saiu, é lateral pro Itabuna. Chegaram 2 jogadores do Bahia e não cabecearam, não subiram, né? Cruzamento nas mãos do Thiago Passos. Temos 3 minutos de jogo.
Acevedo. O Alexandre reclamou de uma falta ali com o Gabriel Xavier. E com a mudança do Joadson, entrando na vaga do Flavinho, o Cezinha vem jogar pelo lado esquerdo. O Alexander passa a jogar um pouquinho mais por dentro, sendo esse jogador que faz um falso 9 por ali, apesar de ser o camisa 10. E o jogador Ítalo faz o atacante pelo lado direito, partindo do lado direito. O Itabuna muda as peças ofensivas para se organizar melhor para atacar o Bahia. Marca de 4 minutos. Rezende. Lançamento para o Biel. Vai para cima na marcação do Jean-Peter. Conseguiu o drible. O Jean-Peter coloca para fora. É escanteio. Olha aí, ó. Ia ser um belo drible. E o Biel reclamou de pênalti, né? Foi deslocado ali com o braço. Braço com braço naquela disputa dentro da área. Biel. Mais um cruzamento. Subiu de cabeça o Lucimário. Chaves. Recebe mais uma vez o equatoriano. Tentou devolver de primeiro o Biel. Colocou uma perna ali para cima do Biel. Cartão amarelo. Pro Joadson. Entrou em campo. Agora. Camisa 16. Essa levantada de perna. Cartão amarelo, mais um apresentado para um jogador do Itabuna. Bola para a área. Jacaré conversou ali com o Cauli. Cruzamento. Toque de cabeça para o meio. Olha o toque! Pro defesa do Itabuna e deixou a defesa da equipe do sul do estado completamente desorganizada. O Marcos Vitor escorou no meio da área e o Cauli fez o 2-0 mais uma vez, assim como foi no primeiro tempo. No início do segundo tempo, o Bahia faz o gol 2-0 e agora sim, já tem um resultado que lhe permite chegar a mais uma final de campeonato baiano. Mas tem muito jogo pela frente e o Itabuna está vivo na disputa. Fala, Juliana. Pois é, o primeiro gol do Cauli pelo Campeonato Baiano, né? E também com a temporada, pela temporada do Bahia. E agora confirmando o cartão amarelo para Biel, número 11 do Bahia. E já eu confirmo também esse cartão do Itabuna, porque parece que foi para o Livelton, camisa número 6.
foi mesmo pro Olivelton, camisa número 6. Aí você me confirma depois, Ju, aquele cartão que o jogador do Itabuna recebeu ali na falta no Jacaré, que eu tinha visto um cartão amarelo também subindo e me pareceu o Elivelton, né? Por isso que eu fiquei na dúvida depois aqui se tinha sido realmente o Elivelton que tinha tomado aquele segundo cartão amarelo. Ítalo. Aí a confirmação do cartão do Elivelton. Rasga lá de trás, Lucimário. A bola vem sobrando aqui atrás com Gabriel Xavier. Fazendo apenas o quinto jogo na temporada com a camisa do Bahia. É, demorou para estrear o Gabriel Xavier por conta de uma lesão que o tirou durante uma boa parte desse início de temporada, mas agora entrou e tem dado conta do recado. Hoje tem o Canu de volta no banco de reservas, muito tempo sem jogar. O Raul Gustavo com uma lesão séria, praticamente fora da temporada. O Gabriel Xavier vem se firmando aí como zagueiro. Olha o Biel, olha o Biel! Cruzamento, olha o toque! Sensacional! O Everaldo não pegou bem na bola, né? Não foi o que ele queria fazer. Mas mesmo assim ele conseguiu guardar. Artilheiro é isso. Quando a fase vira, uma bola que não é bem batida acaba entrando no gol. E pode ser um gol decisivo. O Bahia agora respira aliviado, né? Tem uma folga no placar. 2 de diferença no agregado. O Bahia vai vencendo por 3 a 0, Rodrigo. Jogada da principal contratação do Bahia na temporada, Biel. Mais uma jogadaça do Biel. É um jogador importante, líder de assistências. Um dos artilheiros da equipe na temporada de 2023. Jogadaça diante de um zagueiro que é destaque no Campeonato Baiano, que é o Jean Pita. Jogador de muito bom potencial, a gente estava elogiando. Mas ele foi completamente enganado pelo Biel. Jogadaça e a bola mesmo chorando entrou 3 a 0 o Bahia. E agora pode abrir a porteira, hein? Olha o Jacaré! Olha o Jacaré! Cortou pro meio, falta nele. Falta do Jean Pita. Em cima do Alligator. É o Jacaré, meu amigo. Tem Jacaré essa noite? O homem tá jogando de lateral direito. E vai ter mais uma substituição, mais duas substituições, né? Se revendo a falta aí em cima do Jacaré, que culminou no cartão amarelo pro Jean Pita, o capitão do Itabuna. E o Jacaré faz uma atuação como lateral direito muito mais convincente do que os laterais de ofício do Bahia, principalmente o titular, que é o Cicinho. Ele dá muito mais agressividade pelo lado direito. Claro que são jogadores diferentes, características diferentes, a proposta também do jogo de hoje, mas de fato o Jacaré rendendo bem pelo lado direito. Duas mudanças aí, hein, Juliano? Pois é, tá entrando com camisa número 21 o Luiz Felipe, saindo camisa número 2, Deivinho, que tá amarelado, né? E entrando com a camisa número 15, o Guilherme Ivo, e saindo com a 6, o Elivelton. Essas mudanças na equipe do Itabuna. Então tá aí o Luiz Felipe entrando em campo e o Ivo, Guilherme Ivo, também já tá em campo. Os dois amarelados saíram de campo. Olha o Jacaré na bola! 3 a 0 Bahia! Jacaré bateu de pé direito! TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Escanteio. Vem cobrança para a área, subiu ali o Jean Pita, conseguiu afastar de cabeça. O jogo está parado, 13 minutos. O
O árbitro tá indo conversar ali com alguém, ó. O Reinaldo tá ali, o quarto árbitro, falando com o Canu. O Canu que tá fazendo ali o trabalho de aquecimento. Agora vai voltando ali o Bruno Pereira Vasconcelos. É o Canu que retorna hoje de lesão. E o Canu tem essa característica. Ele, apesar de ser jovem, e ele é de fato muito jovem ainda, mas ele tem essa, ele exerce essa capacidade de liderança, de mobilização. É um jogador importante e que foi muito bem nos jogos iniciais da temporada. E agora retorna. É mais uma opção para essa reta final de Campeonato Baiano. Chaves pro Biel. O Chaves passou, o Biel tentou girar aqui na direita. A bola sobrou o Everaldo. Chaves estava sozinho, o Everaldo se atrapalhou com a bola. Tinham quatro jogadores em cima dele. Thiago Passos faz a defesa. Com a gente aqui, ó, Fernando e Liz no Barbalho, Marcos Senna em São Paulo, Silvio Roberto no IAPI, o Joilson de Jesus em Euclides da Cunha, Heraldo da Hora no Rio Vermelho, Davi Pedro Vilas Boas em Vila Velha, lá no Espírito Santo, a Tayla de Boston tá assistindo a essa explosão de transmissão da TVE, mandando um alô pro vovô dele, Nelson, dela na verdade, né, Nelson, lá em Itapicuru, também assistindo pela TVE, seu Nelson! Grande abraço aí, direto de Itapicuru, acompanhando a transmissão. O Roru Saim tá aqui, ó, dizendo que Rainan Peralva disse que o uniforme 1 do Bahia é o tricolor. Duas transmissões já lhe informando errado. Não tô errado não, velho. É só você ler o estatuto do clube. O uniforme 1 do Bahia é o branco, com calção azul e meio vermelho. O tricolor é o segundo uniforme do Bahia, que também é belíssimo. O segundo uniforme tricolor do Esquadrão de Aço. Mas esse aí é o uniforme 1, tá? Rainan. Fala, Juliana. Pintou cartão amarelo para Jean Peter, camisa número 3 do Itabuna. E só para corrigir uma informação que eu passei. O Caolim já tinha marcado pelo Bahia naquela goleada sobre o Jacuipense pela Copa do Brasil, mas realmente foi a primeira participação dele para gol, né? O primeiro gol dele no Campeonato Baiano. Sim, sim, ele fez o gol contra o Jacuipense. Pode parecer que é o Baianão, né? Mas não era. Era a Copa do Brasil. Ele que deu assistência também naquele jogo. O Caolim que chegou bem, né? Um reforço que chegou e vestiu a camisa realmente. A torcida não tem o que falar, Rodrigo. Sim, uma estreia muito boa naquele jogo da Copa do Brasil contra o Jacuipense. Depois oscilou nos jogos seguintes, como toda a equipe do Bahia vem oscilando bastante. Mas é um jogador que tem dado uma resposta muito importante. Um jogador com experiência, não na Série A do brasileiro, mas com a carreira toda formada na Europa. Vamos ouvir a torcida tricolor! Que vai vencendo por 3-0, depois de 3 anos, vai retornando a uma final de Campeonato Baiano. E você mandando sua mensagem, acompanhando a nossa transmissão. O Leonardo Cruz, dizendo que viajou com a família, mas está ligado na narração. Pedindo mais gol do Bahia. O Alan Bahia também com a gente, direto de Lauro de Freitas, acompanhando a transmissão. Laís, que está mandando um abraço para Alan de Lauro de Freitas. Marcos Ricardo, lá na Bisgueira, em plataforma, no bar do Zé Luiz, acompanhando a transmissão. O Monteiro II estava revoltado que a gente só botou o esclarecimento do pênalti do Bahia no intervalo do jogo, está aqui acompanhando a gente. E a gente tinha falado, né? Desde o momento que o pênalti foi marcado, com estranheza, que a gente achava que era escanteio, mas o árbitro acabou marcando o pênalti e o Itabuna foi prejudicado ali naquele momento. O Bola 8 também acompanhando a nossa transmissão. O pai dele, o seu Edivaldo, também em Salvador. Obrigado a todos aí que acompanham a nossa transmissão aqui na TVE. Uma transmissão que é estadual, né? É da TV pública do estado da Bahia. Na TV aberta para toda a Bahia, mas também chega a nível nacional, a nível mundial. Tem gente da Austrália mandando mensagem. Tem gente dos Estados Unidos acompanhando a gente. Tem gente de Portugal ligado na nossa transmissão. Falando em Portugal, né? Benfica deu mais uma goleada, 5-1. Um dos melhores times do mundo na atualidade está na Champions League, hein? 5-1, meu. 62% de posse de bola para o Bahia, 38% para o Itabuna. Tá 3-0 para o Bahia. O Itabuna vai vendo o sonho de chegar numa final depois de 53 anos. Indo ralo abaixo. Mas se fizer 2 gols, leva a decisão para os pênaltis. É uma tarefa difícil.
É uma tarefa árdua. Mas esse cara aí, ó, esse treinador, já levou um time do interior do estado ao título estadual. Foi com o Atlético de Alagoinhas em 2021. O Agnaldo Liss começou o trabalho. Ele fez a reta final daquele campeonato baiano. E fez um grande baianão nessa temporada também. 18 minutos. Chute de longe. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bahia Gás. Mais energia para a Bahia continuar crescendo. Alô, Ivan de Humildes, torcedor do Bahia acompanhando a gente. O Raimundo Nonato, lá no conjunto Senhor do Bonfim, também ligado na transmissão. Ricardo Maracajá está em Aracaju acompanhando a gente. O Sérgio Tadeu, professor, ligado na transmissão com o Yuri, o Ellen, Vitor, Patrick. Todos são professores, hein? Ligadinhos na TVE. Tem que respeitar, viu? Tem que parabenizar essa classe que é muito importante para a nossa sociedade, né? Que é a dos professores. Levantamento para a área. Gabriel Xavier corta de cabeça. Amanhã, 3h30, tem pré-jogo direto do Eliel Martins, Jacuipense e Juazeirense, hein? Walter Lima, Rodrigo Araújo, Costa Filho, trazendo as emoções para conhecermos o segundo finalista do campeonato. Falta do Biel. Lembrando que com esse resultado, Rainer, caso o Bahia de fato confirme sua vaga na final, o Bahia já tem garantido o direito de decidir o segundo jogo na Arena Fonte Nova. TVE, a casa do futebol baiano. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Alô, torcida do Bahia! Agora é rumo a 50 mil sócios. Associe-se, ganhe benefícios e fortaleça ainda mais o Esquadrão de Aço. É só apontar o seu celular para o QR Code que aparece na sua tela. Acevedo. Passe forte demais do Nicolás Acevedo, mas o Biel vai tentar buscar, hein? E alcançou! Chaves está mais atrás. Você pertinho do Biel. Pedalou bem, cruzamento! O goleiro afasta. Acevedo, perna direita, tenta o chute, bola desviada, escanteio. Olha, temos um Bahia muito diferente dos jogos anteriores, Rodrigo. É, o Bahia mais intenso, né? O Bahia disputando mais, chegando com mais agressividade. É claro que os dois gols no segundo tempo, em espaço curto, tornaram a equipe do Itabuna uma equipe que sentiu bastante, que não consegue reagir. Então o Bahia está muito à vontade nesse momento do jogo. Cauli jogou lá na segunda trave. Tentou o voleio Everaldo, jogou longe do gol. TVE, a casa do futebol baiano. Anuncie nos postos Saque, sacadamidiadigital.com.br ou 71-3116-7461. Marcos Felipe, goleiro de 26 anos, 1,88m de altura. Fez apenas 9 jogos no ano passado com o Fluminense. No ano retrasado, em 2021, 65. Danielzinho toca ali com o Rezende. Aí o Daniel. Daniel que não fez gol ainda nessa temporada, né? Foram 14 jogos. No ano passado fez 5 gols, deu 7 assistências. É a quarta temporada dele pelo Bahia. Hoje jogando um pouquinho mais atrás, sendo um jogador que vem muitas vezes buscar a bola dos zagueiros, iniciar a construção, é a posição que ele já conhece. Olha o lançamento para o Chaves! Marcaram impedimento. A Daniela Coutinho Pinto levantou a bandeira.
Olha aí, ó. É, foi bem ajustado isso aí. Biel. Olha o Caulim passando pelo meio. Carrinho por trás do Biel. Vai ter cartão. Ebert. Cartão amarelo pra ele. Ó, o Biel tá pedindo pra bater essa falta, viu? Levantou o dedinho ali, ó. Sou eu. Legal, me dá a bola, legal. O homem quer gol. Jacaré pediu ali, não, deixa que eu bato. Tá fazendo um grande jogo, uma grande temporada do Biel. Olha esse carrinho, hein? Olha esse carrinho do Ebert. Só foi nas pernas do Biel. O Biel muito bem no jogo, né? Participando, fazendo gols também importantes. Com criatividade, né? Pedalando ali na jogada individual, 1x1, ele tá ganhando todas. É até agora a contratação que dá o melhor retorno ao Bahia nessa temporada. Vai montando a barreira o Thiago Passos. O Itabuna que saiu na frente no primeiro jogo, venceu por 1x0. E agora vai perdendo por 3x0 na Fonte Nova. Eu lembro muito bem daquela final, né, de 2015. Se não me engano, contra o Vitória da Conquista, que o Bahia tomou 3 lá e venceu por 6 na Fonte Nova, né? Aquele time que tinha o Anderson Talisca. É um Bahia que consegue virar resultados no Campeonato Baiano adversos quando joga a segunda dentro de casa. No momento, 3x0 para o Tricolor. Quem vem para a bola? Biel ou Jacaré? Biel! Meu Deus, ele brigou tanto para bater a falta, né? TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. O Dragão do Sul acordou e com a sua ajuda, o Azulino vai em busca de voos ainda mais altos. Faça sua doação de qualquer valor pela chave Pix QR Code que aparece na sua tela e ajude o Itabuna Esporte Clube. Chaves, cruzamento pro Everaldo, Jacaré limpou, tentou bater, não conseguiu, sobrou pro Caulim, Thiago Passos defende, ia ser hat-trick do Everaldo, hein? Olha o Chaves, o futebol desabrochando do equatoriano, e aí o Everaldo tentou, o Jacaré tentou duas vezes, e também não deu pro Caulim, de novo, ó. Olha o Jacaré, limpou, chuta, a perna ficou curta. Depois o Thiago Passos conseguiu defender. Você citou bem o Chaves jogando como ala, vem fazendo um bom jogo. É uma posição que ele conhece, porque ele jogava nessa formação lá no Independiente Del Valle, inclusive treinado por um determinado período pelo próprio Renato Paiva. Chegando à marca de 27 minutos. 3 para o Bahia, 0 para o Itabuna. É um resultado confortável para o Bahia. O Itabuna vai ter que se abrir, vai ter que ir para cima. Se quiser chegar na final do Campeonato Baiano. Lançamento do Caulim, bola boa. Matada no peito do Biel, tá merecendo dele. Tá merecendo. Limpou para o meio, reclamou de falta, o juiz não deu. O Biel ficou inconformado lá na área. Que lindo lançamento do Caulim, né? Jogadores do Bahia vão começando a se entender em campo. Vai dando um alento para os torcedores. Olha aí, ó, pra você tirar sua dúvida se foi pênalti, se não foi. O Biel reclamou. Alexandre jogou na área. E o árbitro marca pênalti no Cezinha. Pênalti no Cezinha, o artilheiro do campeonato foi derrubado. E o cacique vai entrar em campo, né, Juliana? Você vê na repetição, só um instantinho, Ju. E a falta foi marcada do Jacaré em cima do Cezinha dentro da área. Pênalti marcado, a carga por trás. Segundo a arbitragem, foi para pênalti. O árbitro marcou, os jogadores do Bahia agora fazem aquela pressão em cima do árbitro. Mas o pênalti está marcado. Diga, Ju. Não, é só para confirmar.
confirmar que está realmente entrando o cacique no Itabuna, né, com a camisa número 17, e quem está saindo é a camisa número 11 da equipe do Itabuna, Ítalo. E só para trazer uma confirmação também em relação ao pênalti marcado no primeiro tempo, eu conversei agora com a arbitragem, me confirmaram que sim, foi por causa de uma possível mão, que a gente já viu aqui na transmissão, que realmente não dá para confirmar pelas imagens, a mão de Elivelton teria causado o primeiro pênalti dessa partida no primeiro tempo, que fez o Bahia abrir o placar aqui na Fonte Nova. Então, Juliano trazendo pra gente, né, que o pênalti marcado foi pelo toque de mão do Elivelton, que não existiu, né? Porque muitos torcedores mandaram mensagem aqui pra gente dizendo que foi o carrinho do Jean-Peter, que nem tocou no Biel, mas como a gente mostrou no intervalo, foi realmente naquele momento ali que a bola explode na coxa do Elivelton, o juiz com a visão encoberta achou que foi mão e marcou o pênalti pro Bahia. Agora é pênalti pro Itabuna. E quem tá na bola é o Matheus Chaves. Daniel expulso. Rapaz, Daniel expulso. Daniel expulso. Ele vai para cima do árbitro, capitão do Bahia. Momento tenso pro tricolor. Eu falava, né? Placar confortável pro Bahia. Mas agora tem pênalti pro Itabuna e o Bahia com um jogador a menos. O cenário se modifica. Agora vamos ter aí mais 15 minutos, acréscimos, onde o Itabuna, convertendo o pênalti, vai jogar por mais um gol para levar a decisão para a disputa de pênaltis. Meus amigos, finalzinho de jogo promete dramaticidade. Diga, Juliana. A alteração do Itabuna ainda não foi processada, apesar da plaquinha ter subido, viu? O número 11, Ítalo, continua em campo. Então, ainda não foi processado e subiu agora na a confirmação também do Daniel. Está expulso, reclamando muito aí o camisa número 10. E vamos ver as alterações que vão acontecer agora em diante no Bahia. Daniel está expulso, fica na bronca com o árbitro até agora, ó. Até agora. E aí a confirmação do cartão vermelho pro Daniel. Vai saindo de campo, capitão do Bahia. Depois a gente confirma para quem passou essa faixa, né? Costuma ser o Everaldo quando o Daniel não tá em campo. Danielzinho saindo de campo. E o Bahia fica com um a menos. Zezinha na bola. Se ele fizer, para se isolar na artilharia do campeonato. Amanhã o Jean joga. É o outro artilheiro do Baianão. Marcos Vitor tá no gol. Marcos Felipe tá no gol. Zezinha vem caminhando lentamente para a bola. O Itabuna tem a chance de fazer um golzinho. Zezinha! Gol! Porque Cezinha diminui na Fonte Nova. Que marra para bater o pênalti, hein? Deslocou bem o Marcos Felipe. Deu Cezinha, camisa 9. 3 para o Bahia, 1 para o Itabuna. Mais um golzinho e o Itabuna leva a decisão para os pênaltis. É um gol que pode recolocar o Itabuna no jogo, por todo o cenário. É um gol que leva a decisão para os pênaltis e o Itabuna vai jogar com um jogador a mais nessa reta final. O jogo promete fortes emoções. Promessa de dramaticidade nesse finalzinho de jogo. Temos 32 minutos. O Bahia precisa vencer por 2 de diferença, é o que está acontecendo. Se vencer por 1 de diferença, vai para os pênaltis. O empate da Itabuna, meus amigos. Vai ser emocionante esse finalzinho de jogo. E aí o Paiva já vai ter que mudar no time, né? Vai ter que tirar o centroavante, colocar um volante, porque tem um jogador a menos, não é isso, Juliana? Perfeito, Rainan. Pois é, tá entrando o Diego Rosa com a 17, né? Quem tá saindo é Everaldo, artilheiro dessa partida, né? Com 2 gols anotados. Essa mudança para tentar segurar um pouco mais o Itabuna. E você acha que o Dragão não vai vir para cima? O Dragão tá com fome. Ganhou um título no ano passado.
e no seu primeiro ano de retorno para a Série A do Campeonato Baiano, no seu primeiro ano de SAF, vai chegando numa semifinal. E se fizer mais um gol, leva a decisão para os pênaltis. Jacaré, falta nele. Falta do Guilherme Ivo. É posicionado para fazer a cobrança da falta. Olha, e o craque do jogo você pode votar lá no perfil oficial do Instagram da FBF, hein? FBF Oficial no Instagram. Você pode votar no Everaldo, no Cauli, no Biel ou no Chaves. São as opções que tem lá para você votar no arroba FBF Oficial. Falta no Jacaré. Mais uma vez, né? Parece que expulsou o jogador do Itabuna, hein? O frisson da torcida do Bahia é de que houve uma expulsão. Não sei se foi o Ebert. Olha o Ebert aí, ó. Jogador da zaga da base do Vitória, camisa 5. Tá saindo aí cabisbaixo, tá expulso. É ele mesmo, olha aí, no detalhe. Balançando a cabeça negativamente, não se conforma. E ele nem reclama tanto, ele sabe que fez alguma besteira, né? Ele já tinha o cartão amarelo, tomou o segundo e foi expulso. Rainan. Diga, Ju. A impressão que eu tive, viu, Rainan, que eu estava bem pertinho do lance, estava só querendo confirmar para quem realmente tinha sido, era que foi xingamentos, né? Ele veio com muita agressividade para cima da bandeirinha. Então, foi por isso que ele teria sido expulso. E aí, aquele ímpeto do Itabuna, né? Até a mudança técnica, tática do Renato Paiva, de colocar um volante, tirar um atacante, era uma superioridade que ia ter o Itabuna. Tem que ter uma cabeça fria no momento desse, o jogador do Itabuna. É, o Itabuna teve a superioridade do América durante 5 minutos, porque o Daniel foi expulso aos 30. Menos de 5 minutos o Itabuna teve um jogador a mais. De fato, faltou inteligência emocional ao Ebert para saber que o momento do jogo era favorável à equipe do Itabuna. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Agora o Chaves fica ali caído e a cera vai ser do outro lado, né? Se começou com cera do Itabuna, agora a cera é do lado do Bahia. O Chaves caiu, pediu para atendimento médico, vai pedir também substituição. Tem o Rian, tem o Matheus Bahia no banco, né? Teve até uma promessa de que o Matheus Bahia poderia sair jogando como titular e deu o Chaves que, olha... Lá vem Matheus Bahia agora. Obrigado, Juliano. Pela primeira vez, eu posso falar assim, ó, grande jogo do Chaves. Sim, melhor jogo dele com a camisa do Bahia. E não é coincidência. Nessa forma, nessa estrutura tática, com ele com mais liberdade, para ele atacar, para ele buscar o fundo, ele ganhou muita personalidade e fez um ótimo jogo. Quem sabe, o Renato Paiva não achou uma forma de tirar do Chaves o que ele tem de melhor, que é a chegada ao fundo, que é o apoio. Mandando um abração aqui especial para Dona Lizete e Dona Inês, lá da Rua da Aurora, em Plataforma. A mãe do Pica-Pau, a mãe do Jai, acompanhando a gente. O Epilásio Souza está no Rio de Janeiro, acompanhando o tricolor dele. Um abraço para você, Epilásio. Preto Casagrande, grande ídolo do tricolor, também acompanhando a nossa transmissão. Anderson Araponga está com o Gilbélio, vendo a goleada do Tricolor de Aço. Olha aí, o Matheus Bahia vai entrar já já. O Brandon Hilário também acompanhando a gente, mandando um abraço para o Giovanni, Apolo, Taila. Estão no Rio de Janeiro vendo a transmissão. Sexta que vem, Apolo e Taila vão casar, hein? Taila e Apolo casando no dia 31. Que legal. Estão assistindo, acompanhando o jogo do Bahia contra o Itabuna. E o Chaves tomou o cartão amarelo, né? Porque o árbitro entendeu que foi cera realmente ali. Aquele lance. E o Canu vai voltar também. Olha aí, ao lado do Matheus Bahia. O Chaves voltou pro jogo, né? Tomou o cartão amarelo. Ele tá ali mancando, lá no lado esquerdo. E vai ser substituído já já pelo Matheus Bahia. Daí o cartão pro Chaves. Agora sim, né, Ju? Não, a bola tá rolando ainda.
bola com Marcos Felipe. Pois é, tá rolando ainda. Marcos Felipe não tem pressa. Rezende. O Rezende afunda ali atrás, né, para fazer aquela linha de três zagueiros. Quando o Bahia tá saindo com a bola. O Michel Pinheiro, o Sinho e o pequeno Gabriel, de 10 meses, estão acompanhando esse jogo do Tricolor de Aço contra o Dragão. E número de finalizações gerais do jogo, ó, 12 finalizações do Bahia, 4 do Itabuna. O Bahia vai vencendo por 3-1. Dois gols do Everaldo. Um gol do Cauli. E o Cezinha diminuiu para o Itabuna, o artilheiro do campeonato. E agora sim vão ser processadas as substituições. Chaves já está saindo aplaudido do jogo. Abraçou o Biel. Eu participei da live com o Ulisses Gama, né, recentemente, e falei, né, que o Chaves é um jogador que tinha algum problema psicológico dessa saída dele do Equador. Ele postava muitas coisas no Instagram falando assim, tá sendo muito difícil, que dureza, meu Deus, tal, me ajude. E eu via muito o Biel reclamando das tomadas de decisão do Chaves. E hoje esse abraço aí mostra que alguma coisa mudou e o Chaves muito mais tranquilo e bem, né, mandando bem no jogo. É um período de adaptação, né? Um jogador ainda muito jovem, na sua primeira experiência internacional, fora do seu país de origem. Então a gente tem que ter também um pouquinho mais de paciência e entender que é um processo de um jogador jovem, mas de muito talento. Lançamento para a área, Marcos Felipe consegue a defesa. Quem foi que entrou, hein, Juliana? Rapidinho que o jogo tá quente, né? Entrando o Matheus Bahia com a número 79 para a saída do Chaves, realmente bastante aplaudido. E entrando com a número 4, Canu, para a saída do Gabriel Xavier com a 3. Olha o Cauli, condição legal. Pode cruzar, mas bateu pro gol! Lançamento que veio lá de trás. O Cauli meio que se atrapalhou com a bola dentro da área. Olha aí o Acevedo lançando mais uma. Cauli, com experiência, deu uma olhadinha pro lado. Tô sozinho, vou resolver sozinho mesmo. Bateu pro gol. Ainda tocou na bola o Thiago Passos. Mas ela foi morrer dentro da rede. Mais uma vez. O quarto gol do Bahia é de Cauli. Primeira experiência dele no futebol brasileiro. É baiano, é brasileiro. E joga pela primeira vez no Bahia e agradando demais a torcida tricolor. Baiano de Porto Seguro, com sua primeira experiência no futebol brasileiro, faz o quarto gol, o gol do alívio, o gol para tirar qualquer risco de uma possível reação do Itabuna e fazer um segundo gol e poder levar a decisão para os pênaltis. O Bahia garante sua vaga na final. Jacaré conseguiu evitar esse passe. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bahia Gás, mais energia para a Bahia continuar crescendo. E vamos ouvir, né? Vamos ouvir o Biel sendo ovacionado pela torcida do Bahia. Mudança aí o nosso Ricardo Goulart, o papai Goulart, como diz o Walter Lima, tá em campo. É um jogador que tem sido importante também na temporada, muitas vezes jogando como titular, o Everaldo que já saiu, mas o Everaldo tem sido a opção, ganha esses minutos finais para atuar. O Biel realmente fez uma partida muito boa, um dos melhores em campo, num jogo em que o Bahia tem muitos destaques. Chegando a 43 minutos. Olha o Canu aí, ó, de volta. Xerifão desse time do Bahia no início da temporada. Quando o Daniel saía, ele era o capitão da equipe. E mais um expulso, Jean Peter. A expulso, Jean Peter, segunda expulsão do Itabuna. Não tem questionamento, né? Já tinha amarelo. Fez uma falta muito forte, que era passível de cartão amarelo.
tomou o segundo, tá vendo? Tá expulso. Realmente, né? Olha, o Itabuna pode reclamar muito sobre a marcação daquela penalidade no primeiro tempo, sem dúvida alguma. Mas na parte das expulsões não teve compensação, não teve compensação do pênalti também, foi pênalti do Jacaré em cima do Cezinha. Então, não existe reclamar desse lance, né, Jampito? Pode sair de campo, 4-1 pro Bahia, foi uma falta realmente para cartão amarelo. E com relação à interpretação das expulsões, eu também entendo como você, Renan. Não tem nenhum tipo de reclamação. O Itabuna tem legitimidade para reclamar do pênalti, que evidentemente condicionou o jogo, porque o Bahia saiu na frente. O Bahia acabou criando uma vantagem ali emocional, que deu a condição do Bahia caminhar para chegar à final. Mas, fora isso, as expulsões foram corretas. E agora sim a mudança na equipe do Itabuna, Juliana. Duas mudanças, finalmente entrou o Cacique, né? Finalmente entrou o Cacique com a 17, Rainan, mas quem está saindo é com a camisa número 10, o Alexandre. E mais uma mudança que está acontecendo é que entra o Patrício com a número 20 para a saída do Ítalo, número 11. Essas duas mudanças, últimas duas mudanças aí na equipe do Itabuna. O Itabuna que tem dois jogadores a menos e o Bahia está com um a menos. Olha o Goulart! Ele ficou na dúvida se chutava ou se cabeceava. Levantou a perna, baixou a cabeça. E o toque foi para fora. Olha a chance, o Matheus Bahia fazendo aquele arco bonito na bola. Se esforçou ali o Goulart. Levantamento do Cauli. Matheus Bahia adiantou demais. TVE, a casa do futebol baiano. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Meu nível é hoje. Quero triunfo e a camisa do Bahia. Me ajude. Eu posso ajudar lendo essa mensagem, meu amigo. Pelo amor de Deus, algum jogador do Bahia dá a camisa pra esse garotinho aí, pra ele ficar feliz da vida. Porque o presente já foi dado. 70% do presente, que é 4-1 classificação pra uma final. Agora falta a camisa, né? Pode ser a camisa do Cauli, ó. Tá doido pra fazer o hat-trick. Já fez 2 gols, o camisa 8. Tivemos 2 gols também do Everaldo, que já foi substituído. Como a Juliana falou, né? Vamos até 51 também no segundo tempo. Você vendo o torcedor do Bahia aí. 1.000 ingressos foram colocados à venda naquela promoção de R$10, né? Porque ingresso para jogo do Bahia é coisa rara, viu? Coisa escassa, porque cada vez mais batendo recorde de associação. A gente já viu o recorde de público ser quebrado esse ano. Um recorde que era do ano passado, na reta final da Série B contra o Guarani. E aí, meu amigo, os sócios, acesso garantido, vão tomando todos os lugares. Matheus Bahia. Drible da vaca para cima da marcação. Cruzamento pro Goulart. Finalizou mal. Ele tentou dar uma escorada na bola. E ficou botando a culpa no marcador, né? A função dele é essa. Ah, tá certo. Ele mostrou pra todo mundo. Não, o cara que desviou não fui eu, não. Ele posicionou o pé direitinho. Mas aí o Lucimário deu um carrinho na bola, colocando pra fora escanteio. O Paiva gostou. Vem bola pra área. Jacaré. 47 minutos. Conseguiu limpar e sofreu a falta ali do Jacaré. Calma, Matheus. Calma, Matheus. A Daniela teve que separar essa briga aí. Depois chegou o Goulart. Cheio de vontade. Calma, gente. Pelo amor de Deus. 4-1. Não precisa o jogador do Bahia, pelo menos, estar com esses nervos aflorados, né? Ainda pode perder jogador para final por conta disso. Quem tem a perder agora é o Bahia, né? Agora, exaltar a campanha do Itabuna, viu, Rainer? São 10 anos fora da elite do futebol da Bahia e chegou no campeonato com um trabalho sério, com um ótimo trabalho do Sérgio Araújo, e nesse momento está sendo eliminado, mas o Itabuna pode amanhã garantir a vaga da Copa do Brasil.
porque o Itabuna na classificação geral, nesse momento, ele é o terceiro colocado e ele torce para o Jacuipense confirmar a vaga diante da Juazeirense. Ele vai garantir a terceira colocação do campeonato e, por consequência, será o terceiro representante da Bahia na Copa do Brasil. Olha o Jacaré! Cauli está passando pelo meio, passe, tentou ali forçar um passe entre dois jogadores do Itabuna, não deu certo. Pezinha, artilheiro do campeonato. Carrinho por baixo do fim, colocando para fora, a torcida vibra. Olha aí, seis cartões amarelos do Itabuna, três pro Bahia. Diga, Juliana. Só para falar que tivemos 19.980 pessoas aqui na Arena Fonte Nova, uma renda de R$ 548.276. Patrício na cobrança de escanteio. Levantamento na segunda trave, Matheus Bahia afasta. Cacique pega essa sobra. Mais uma vez joga para a área, bola direto pela linha de fundo. Parabéns aí para os mais de 20 mil tricolores do estádio. Também tem os torcedores ali do Itabuna, né, que viajaram, que os que moram na Bahia também, os que moram em Salvador também, foram pro estádio para acompanhar, muito legal. E aí, eu juro para você que eu esperava entre 10 e 11 mil pessoas na Fonte Nova hoje. Mas a torcida do Bahia sempre surpreende a gente positivamente, né, Rui? É aquela frase, quem ama não abandona. E o torcedor do Bahia sabe muito bem disso. Verdade, verdade. Olha o cruzamento pro Goulart, a bola foi desviada. E o Thiago Passos fica com ela. Já sai jogando ali com o Matheus Chaves. Cezinha, Matheus, Goulart recupera. Temos 50 minutos, último minuto do jogo. O Bahia garantindo sua vaga para a final do Campeonato Baiano depois de 3 anos. Ficou de fora do ano passado da segunda fase, caiu na primeira fase. No ano retrasado, na semifinal, perdeu para o Bahia de Feira. É o Bahia, um gigante do futebol nacional, voltando a disputar uma final de estadual, buscando o 50º título baiano. E o árbitro apita pela última vez na semifinal. 4 para o Bahia, 1 para o Itabuna. O Bahia está de volta à final do Campeonato Baiano. Olha os gols aí, ó. Everaldo fez o primeiro de pênalti. Depois, com essa jogada ensaiada linda, Chaves cruzou. Marcos Vitor pro meio. Cauli, que começou a jogada, conseguiu colocar de cabeça pro fundo do gol. O Cauli fez 2, hein? Já já você vai ver o segundo dele. Porque antes teve gol do Everaldo. Olha esse drible maravilhoso do Biel. Cruzamento foi feito, o Everaldo conseguiu finalizar. E é isso, hein? E por isso que ele ganhou o craque do jogo, viu? 67% dos votos, dando voto para Biel. Meu voto também é pro Biel. E o seu, hein, Rodrigo? Não, eu confirmo. Biel, de fato, jogou muito. Gol do Cezinha ali, que colocou ele isolado na artilharia do campeonato. E agora o gol do Cauli, o segundo dele, o quarto do Bahia na partida, para fechar o placar, 4-1. E o Bahia na final do Campeonato Baiano. Biel, craque do jogo. Bahia na final do Baianão. Vencendo mais uma partida dentro de casa. E agora eu passo para Juliana Lisboa. Pois é, Rainer, a gente está aguardando ainda os destaques dessa partida aparecerem aqui para falar com a gente. A equipe do Bahia muito feliz, se parabenizando mutuamente. E também os jogadores do Itabuna já estão perto da torcida, agradecendo também, aplaudindo a torcida por terem comprado essa ideia, né, deles talvez poderem chegar à final. Mas é o que você falou também, Rainan, a equipe do Itabuna pode confirmar uma vaga pela primeira vez da Copa do Brasil, né? Então é esse momento que a gente está festejando, esse momento importante para o futebol aqui do estado, do interior. Eu estou aqui com o Cauli, ele que marcou 2 gols, primeiros 2 gols do Campeonato Baiano, e apareceu até Biel fazendo uma gracinha aqui atrás da gente. Dá para ver que vocês estão mais entrosados, e fala um pouquinho da importância de vocês conseguirem disputar uma final do Campeonato Baiano depois de 3 anos. Primeiramente, muito feliz por ter ajudado mais uma vez, e era isso que a gente queria dar uma resposta e passar para a final. A gente está atrás aí desse título,
fez uma diferença ter dois dias de treino que estava faltando. A gente teve três viagens aí em pouco tempo. Muitas vezes parece que não faz diferença, mas faz. Não é nenhuma desculpa, mas é isso. A gente está trabalhando para ir atrás desse título. Muito obrigada. Parabéns pelos gols, Cauli. Agora a gente chama a Cezinha, ele que marcou um gol e se tornou, pelo menos por enquanto, o artilheiro isolado do Campeonato Baiano. Cezinha, o resultado que vocês esperavam não veio, mas ainda é possível vocês conseguirem uma vaga na Copa do Brasil do ano que vem, o que seria bastante importante. Fala também um pouquinho de você ser, pelo menos por enquanto, o artilheiro isolado da competição. Boa noite. É triste pelo resultado, mas parabenizar todo o grupo pela entrega. A gente fez história no clube, doamos o máximo. Agora é ir para casa, descansar e seja o que Deus quiser. Obrigado. Muito obrigado, parabéns aí de novo, Cezinha, pela marca. De volta para você, Rainan. Vamos mostrar os números do jogo, colocar na tela aí, ó. Enquanto a Fonte Nova dá boa noite para os torcedores que compareceram na Arena Fonte Nova. Olha os números na tela, ó. Posse de bola 59% do Bahia, 41% da equipe do Itabuna. Finalizações 14-4 para o Bahia. Em número de faltas, o Bahia cometeu muito mais faltas, né? 23-13. Cartões amarelos, 3 para o Bahia, 6 para o Itabuna. Cartão vermelho, 1 para o Bahia, 2 cartões vermelhos para a equipe do Itabuna. Nos escanteios, 7-2 para a equipe do Bahia. O Bahia mostrando sua superioridade, não só no placar, mas também nos números, né, Rodrigo? É muito volume ofensivo, principalmente no segundo tempo. Boa parte dessas 14 finalizações vieram no segundo tempo. O primeiro tempo em que o Bahia foi melhor durante 20, 25 minutos. Não foi um grande primeiro tempo, mas de um Bahia superior, de um Bahia que teve a situação do pênalti com o Everaldo. E o pênalti muito cedo, a marcação do gol deu uma tranquilidade maior. O Itabuna melhorou na segunda parte do primeiro tempo, mas também não criou grandes situações. Teve a situação do Jacaré, o Bahia hoje formado e organizado de uma forma diferente, num 3-4-3, com o Jacaré pela direita e o Chaves pela esquerda, dois alas. Essa foi uma grande oportunidade do Cauli. Ainda o primeiro tempo, uma falta cobrada pelo Jacaré para uma boa defesa do goleiro Thiago Passos. Portanto, foi um Bahia mais presente no campo, um Bahia que buscou mais o gol. E aí o segundo gol. Já no segundo tempo, o Bahia teve a situação de fazer dois gols no segundo tempo muito rápido, um intervalo de 4 minutos. O segundo foi aos 6 e o terceiro aos 10. O Everaldo, uma bela jogada do Biel, eleito por nós e pelo torcedor, o melhor jogador em campo com justiça. A principal contratação do Bahia até agora, o jogador que tem justificado o investimento de quase 10 milhões de reais. O Bahia fez 3-0 muito rápido, com 10 minutos do segundo tempo já estava 3-0. Tudo indicava para um final de jogo tranquilo, porque o Itabuna não apresentava reação. O Bahia controlava bem, teve muito mais próximo do quarto gol do que o Itabuna do primeiro. Mas aí vem o lance do pênalti, um pênalti, um lance ali com o Jacaré, com o Cezinha, um lançamento do Matheus Chaves e o pênalti, cobrança do Cezinha, 3-1. Nesse instante, o Itabuna tinha a situação de 15 minutos para marcar um gol para levar a decisão para penalidades máximas, com um jogador a mais. O Daniel foi expulso. No entanto, o Itabuna não soube aproveitar. O Herbert, 5 minutos depois, acabou sendo expulso. O Bahia conseguiu controlar e, no finalzinho, fez o 4-1 com Cauli, autor de 2 desses 4 gols. E o Bahia vence, chega à final depois de 3 anos e tem a possibilidade de conquistar o seu título de número 50 do Campeonato Baiano. Amanhã conheceremos o adversário. É isso aí, amanhã tem jogo decisivo, mais uma aqui na tela da TVE. E você vai poder curtir aqui com Walter Lima na transmissão, na narração, com o nosso Rodrigo Araújo nos comentários e o Costa Filho nas reportagens, direto de Riachão do Jacuípe, 15h30, Eliel Martins recebendo o Jacuipense e Juazeirense. Jacuipense venceu por 1-0 o primeiro jogo. Aqui, o Itabuna venceu o primeiro jogo por 1-0, mas o Bahia conseguiu a reviravolta, venceu por 4-1 no agregado, ficou 4-2 e o Bahia está de volta a uma final de Campeonato Baiano. Forte abraço a todos vocês que acompanharam a gente. Rodrigo, até a próxima. Até a próxima. Parabéns ao Itabuna. Bela campanha. Pois é, uma bela campanha do Itabuna. Sai muito forte dessa competição e vai estar na Série A no ano que vem para tentar fazer bonito mais uma vez. Abraço a todos. Até a próxima. Amanhã tem mais um jogo. Fique ligado que a final tá chegando. Tá chegando a final, TVE. A casa do futebol baiano.
Baianão 2023. Apoio. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Bahia Gás, saia do aperto. GNV é mais pra você. GNV é Bahia Gás. No mês de março.